Olá, boa tarde a todos e todas, sejam bem-vindos. Estamos aqui dando continuidade às atividades da Escola do Legislativo e da Cidadania com mais uma atividade. E hoje aqui a palestra vai ser com o nosso, é, nosso palestrante Eduardo Dias, ele que é, é de Relações Públicas e. Vamos lá! E já teve o primeiro módulo aqui. É, do curso que vai ser falado hoje. Né? O primeiro módulo, que foi Diferenciação Estratégica no Marketing Político, né? e hoje vai ser sobre Construção, Imagem e Reputação. Antes de passar a palavra ao Eduardo, gostaria de reforçar essas datas aqui, que depois é, o terceiro módulo vai ser no dia 10 de julho, é, falar sobre redes sociais e conteúdo de engajamento. Em agosto, é, uma data ainda vai ser definida. E a gente assim que tiver essa data, a gente passa para vocês, tá bom? Quero agradecer mais uma vez a presença de todos, aos servidores da Câmara como um todo. Eduardo, tá com você. Valeu, Jean, obrigado. Vamos lá, galera. Vamos embora para mais uma. Vamos lá, galera, eu sou carioca, tá? Só para vocês saberem. Gente, fui, deixa eu só alinhar uma coisa com vocês. A gente vai até aí, cinco e pouquinho, né, já? Cinco? Ah, eu tô achando que eu tenho 20 anos, né, de novo, aí ontem eu fui jogar um futebol, olha <laughs> a história é triste, fui jogar um futebol ontem, eu fui atleta já, né? Aí eu falei assim, não, já fui atleta, não sei o que, há 20 anos atrás, tô bem ainda e tal. Tava só malhando, né, fazendo um fortalecimentozinho e correndo, areia e tal, areia fofa, né? Não, tô com a perna boa, não sei o que e tal. E aí, ontem fui correr, eu tô morando em Bertioga, né? Aí os caras chamaram para, vamos jogar ali, tem um campeonato domingo e tal. Aí fui, fui jogar o jogo lá do campeonato. Não durei 10 minutos, amigo. 10, não foi 10 minutos. Eu estou indignado com o meu corpo, ele não acompanha mais. Fui dar um tiro para voltar, um tiro, né? Corrida assim com intensidade para voltar para a marcação. Igual o Romário aqui, ó. Ai, acabou a coxa. Acabou. Por isso que essa cadeira está aqui hoje. Porque eu estou à base de anti-inflamatório e mancando um pouco. Então, eu peço a permissão de vocês para de vez em quando eu sentar aqui sem é, nenhum problema, tá? se vocês me permitirem, porque a idade chegou, gente. Hum, que dificuldade de admitir isso. <laughs> Mas, enfim. Bom, vamos lá. Ah, quem estava na primeira aqui? Só o nosso amigo ali, né? Show de bola. Todo. É, <laughs> A primeira. E quem é da comunicação aqui do estabelecimento? Você? legal faz, faz bastante foto do seu amigo tá você também pode ficar à vontade uh, depois eu vou pedir uma ajudinha para vocês é, só para vocês botarem no meu Instagram fazer 10 minutinhos de, de ao vivo pode ser se, se alguém que vou ficar for ficar aqui de um de vocês dois podia essa, essa ajudinha pedir a mão de vocês como um tripé <laughs> tá bom obrigado tá uh, bom vamos lá o que que eu vou fazer aqui então a primeira a gente gente comunicação política é um um assunto complexo. Fala para nós quanto tempo foi a primeira. Três horas e meia, eu te lembro. É, foi só a introdução. A introdução, para vocês terem uma ideia, é um assunto complexo. Hoje em dia, ah, com a, as obrigações à internet, ela começou a obrigar a gente a fazer certas coisas. Que é, é uma imposição ditatorial e tirânica mesmo que a internet obriga a gente a fazer hoje. Então, para entender o mundo antes, né, essa, nós ainda estamos em transição do que, que é a política antes da internet e o que, que é agora, usando a internet. O mundo empresarial, ele, por questões óbvias, financeiras, eles precisam de efetividade. Eles entendem muito mais hoje como se usa a política, a, a internet, do que no mundo político. Então, o mundo político hoje ainda está engatinhando. Né? Ainda está engatinhando devagarzinho como que usa a internet. Então, assim, a, a, a gente está nesse momento de transição. Por isso que, é, que são, são assuntos longos. Então, é, aqui que eu, eu fiz essa pequena, essa pequena parte aqui para começar, porque teve, tem muito prejuízo de perda de, de, de conteúdo, quem não teve na primeira. Eu vou fazer um pequeno resumo aqui, porque senão a gente vai para seis horas. Vou repetir mais três horas agora. Da... O que, que a gente falou? Eu vou, fazer, eu vou fazer um pequeno resumo do que a gente falou na primeira, que é importante vocês entenderem o conceito principal. Tá? Para depois a gente entrar dentro dos aspectos mais práticos. Porque se eu entrar direto na praticidade, que seria o que que é praticidade, né? Como que a gente faz uma foto perfeita? Como que a gente faz um vídeo perfeito? O que significa perfeito? É realmente ser relevante para quem vai ver, para a população. Ser relevante mesmo. Vocês sabem, né, que a população, ela não acorda, né, com como é que é o comportamento do eleitor hoje, né? Ele é o mesmo do consumidor. Ele vai no Instagram, no Facebook, até antes de, de escovar o dente quando acorda, certo? Né? Todo mundo dá aquela olhadinha antes de dormir e tal. Então, assim, o objetivo dessas pessoas não é olhar o político. Não é olhar o vereador, não é olhar o deputado, não é olhar a política. Aqueles que fazem isso têm esse hábito de olhar o político, é um percentual que provavelmente não elege ninguém, nem, nem vereador. É um percentualzinho que é aquela galera mais assídua na política. A gente trabalha para eles, mas também trabalha para a grande massa né, que não está nesse perfil. Então a galera ela vai na rede social para ver a foto do amigo, né, para ver o que, que o, a família está fazendo, para ver a foto do influencer. Né, e quando passa o vereador ou qualquer político naquela fotozinha posada, né, numa visita em algum lugar assim, ó, aí aquela legenda embaixo. Hoje recebemos o fulano de tal, papapá. A pessoa corre daquilo ali. Então, quando eu falo em perfeição, né, o que é essa busca pela perfeição? É a gente tentar ser mais interessante possível num assunto que é que não é procurado na rede social. Então, como é que a gente consegue ser interessante? Como é que a gente consegue trazer essa relevância para o nosso parlamentar uh, com foto, com vídeo, com texto? Porque toda foto tem uma legenda, né? Todo vídeo tem uma legenda. Todo vídeo pode ter, pode ter um discurso do próprio parlamentar, que vocês podem orientar. Mais interessante. Então, não adianta eu partir para a parte prática. O que, que é a parte prática? Hoje a gente vai falar de imagem e reputação. Tem uma maneira prática de fazer isso. Tem, um, tem uma receita do bolo: o fermento, o ovo. Tem a maneira de fazer isso. Né? Como é que você cria uma reputação? Como é que você trabalha a imagem? Tem a maneira técnica de fazer isso. Né? Depois a gente vai falar de quê? Vai falar de. É, a próxima que o Jean falou vai ser de internet. Como é que usa a internet de verdade? Quer ver, olha só, para usar a internet de verdade, de uma maneira produtiva, tem que saber, vamos lá, o que é CPC? Quem me fala o que é CPC? Começa as siglas malditas que ninguém sabe. CPC, CPA, CTA, land page. Quem sabe o que é alguma dessas coisas? Pode levantar a mão. Alguém sabe o que é land page? Então. Por isso que eu falo que no meio. Tá certo. O primeiro passo para saber é admitir que não sabe. Senão não tem como. Não, eu sei, mas não sabe isso aí olha como é que é importante a gente entender primeiro conceitualmente para depois entrar na prática né todo mundo que trabalha no gabinete principalmente na parte de comunicação ou pega essa função precisa saber o que são essas coisas que eu falei CPC custo por clique CPA CTA landing page tudo isso ROI né? custo de, do, do retorno do investimento quando você vai impulsionar alguma coisa no Facebook no Meta né? ou no, no Google que seja que é o YouTube então tudo isso faz diferença faz uma diferença brutal porque você tem que saber exatamente o que vai impulsionar para ver o ROI depois que é o ROI quanto botou lá no meta lá ah botei sei lá botou 2 mil impulsionou algum a convite do parlamentar para algum evento entendeu tem que saber depois se foi se a coisa foi bem se teve um retorno bom aquilo lá o ROI por exemplo é né? só um exemplo para vocês entenderem essas siglas né é onde a gente vê se o conteúdo realmente está chegando no público certo. Porque aí, se, se você investiu 2 mil e pô, você teve uma, uma, um retorno fraco de cliques, né, de cadastro de pessoa, tem que mudar o texto, tem que mudar o evento, tem que mudar a estratégia política. Entende? Se você investe 2 mil e você teve um cadastro, porque é isso que, é isso que, que, que interessa impulsionamento. Para que, que é o impulsionamento? Para a empresa, é para vender, para levar produto para... Né, para as pessoas. Para o político, o impulsionamento é para cadastro, para cadastrar eleitor, para cadastrar público, para cadastrar gente, em alguma base que esse político tem. Aí, na a gente vai falar tudo, tudo isso na próxima, sobre internet. Né? Que a, a internet, ela é usada em alta performance, nada tem a ver com postagem, apenas. Aí eu falo uma frase, todo mundo se choca. A, a, a postagem, ela não é o final do trabalho. Pelo contrário, ela é o início do trabalho. Entende? Então, toda essa parte prática, ela só vale depois que a gente vai para a parte, depois da parte conceitual, né? que a gente vai, eu vou dar um, fazer um resumo, que só tinha um ali nosso amigo, né? como é que é, é o nome é mesmo? Desculpa. O Vinícius estava aqui na primeira com a gente, vou dar uma pincelada nessa parte conceitual, para depois a gente entrar como que se constrói a imagem na prática. tá? Bom, antes, vamos lá, deixa eu conhecer vocês um pouquinho. Você trabalha Diretoria de Gestão de no, na mais da Câmara Geral. Quem tá legal? Parabéns por estar aqui, tá? Você viu? Você viu depois no? Mas você viu gravar? É, cara, né? Fala para esse povo que tem muita coisa, né? Cê, você é parlamentar? Vocês dois são parlamentares? Você, você, eu tô confuso, Você? Parabéns por estar aqui. Por que eu vim? Por que eu vim? Por que, que eu vim? Por que que eu vim <laughs> vamos lá. Por que, que eu dou um parabéns parlamentar é assim, desse jeito? Uh, eu eu rolo o Brasil, né, fazendo esse tipo de coisa, consultoria e tal. E a gente acaba vendo um padrão nacional, né, que o pessoal da hora fala assim: é, não, mas aqui é diferente, dada a política aqui, é diferente. Eu falo, depende, né? Você sabe o que faz realmente a diferença em ações dentro de um gabinete, independente do local? Quem ousaria dizer o que realmente faz a diferença? Para dizer assim, ó, aqui nesse local é diferente. O que faz a diferença é o número da população. Se você tem um local abaixo de 40 mil habitantes, ali começa a ter umas especificidades que você precisa trabalhar. Todo o resto. 50 mil para cima é tudo a mesma coisa, diz, sabe, 60 mil habitantes até São Paulo que é né, 12 milhões não sei quanto, tudo é igual. Ah, e aí a gente vê um, é muito pouco parlamentar se preocupando com essa questão de, de de preparo. E olha só como é que vamos lá, olha como é que isso é importante. Eu até tenho um exemplo que me veio agora que é o seguinte, minha coxa. Essa questão do preparo, que eu vou falar? Vou fazer uma analogia. O atleta, eu fui atleta também, né? por isso que eu achei que ainda, tava, ainda tinha 20 anos ontem. O atleta, ele tem três prerrogativas para conseguir performar mesmo. A aeróbia, resistência à né a resistência do, da questão habilidade técnica, né? e a questão do corpo dele. Do corpo. Então, assim... A coisa, a coisa primária é o corpo, porque senão você não consegue apresentar nenhuma habilidade e você não consegue é, nem correr. Ontem, por exemplo, eu não corri 10 minutos, nem deu para testar, ninguém viu, o jogo, eu nem toquei na bola. Então a parte técnica, <laughs> nem toquei na bola, não teve parte técnica. E, e assim, foi menos de 10 minutos mesmo, sem exagero, então também não teve parte aeróbia. Por quê? Porque eu não cuidei primeiro da parte básica, a parte do início de tudo, que era o corpo. Então, fazendo uma analogia, né, O que é a parte aeróbia de um parlamentar, por exemplo? É a relevância que ele vai ter de diferenciação, é até onde ele corre, é até onde ele alcança dentro do município, do estado, independente do cargo que seja. A parte aeróbia, né? É onde você, até onde você corre, até onde você vai, até onde você chega. Só que para você ter relevância, né? De quantidade, você precisa cuidar das habilidades técnicas. O que são as habilidades técnicas, né? É você saber construir imagem. De reputação, usar a direito à internet, discurso que é super negligenciado, mas é extremamente importante. Sem o discurso também tá capenga. E a parte de mobilização. Esse é o quebra cabeça que eu vou passar para vocês ali. Né, que a gente que a gente falou na ah, esse foi, a gente ficou três horas e meia nesse slide, não foi? Três horas e meia nesse slide. Por quê? Isso aqui é extremamente importante. A política, sendo aquela frase né, que o povo fala, a política é a arte do possível. Né? Vocês já ouviram falar nisso. Né? Então, é o possível o quê? Construir esse quebra-cabeça. Dependendo do tempo que você tem, você tem que priorizar ali. Ah, só consigo construir o discurso, só consigo construir a, na reputação, só consigo construir mobilização. O digital permeia tudo. Então a política ser a arte do possível é isso daí. Quem constrói todo o quebra-cabeça antes do coleguinha, ganha quebra-cabeça. Se você consegue montar ali na reputação, agenda proativa, gestão de crise, associações, imagem. Na mobilização, evento, cadastro, mais está aqui, projeto, grupo. No discurso, roteiro, narrativa, gatilho mental, segmentação. Se você constrói esse quebra-cabeça mais rápido e com todas as peças e o seu colega não consegue construir, você está na frente do seu colega, do seu adversário, do seu inimigo político. Ai meu Deus, inimigo dado. Tem inimigo na política, tem. Política tem inimigo. É, tem, tem é, porque quando um adversário passa de certos limites, ele passa a ser inimigo. Então tem que saber lidar com o inimigo político <laughs> e com o um adversário, que você lida de maneira diferente com eles, né? Isso é outra palestra. Mas é isso aqui. Então a gente foi, a gente falou três horas e meia sobre isso aqui, extremamente importante. Uh, vamos lá, tem um parlamentar ali, tem a moça que trabalha na, na gestão. Deixa eu vir para cá agora. Você, quem é você, amigo? Fala para mim. Ele é ótimo. Maravilha, trouxe a equipe ainda. Aí é top. O que, que você faz lá no gabinete? Tudo. Legal, legal. Você é, tem alguma formação? Se não tiver, não tem problema nenhum. Gestão. Legal. Tá. Aí você também fica. Quem, quem fica lá dentro do gabinete com a parte de rede social, por exemplo? É você também? Cadê o rapaz? Não está aqui? Da rede social não está aqui, tá bom? Eu não posso criticar vocês. Você veio parlamentar com assessor ainda. O beleza. Você da comunicação, né? Essa moça que está do lado do nosso amigo que veio no Vini Alves, legal. Além de fazer tudo que é mais, você faz lá no gabinete. <laughs> que eu já sei que é assim. Porque é normal, porque eu acho que tinha que. É uma coisa <laughs> que a gente tinha que militar junto. É, quantos não fazem nada, né? Eu, eu acho pouco gabinete de vereador ter duas, três pessoas só. Eu acho pouco. Tinha que poder indicar mais. É, mais gasto público, mas realmente é pouco. O que você que que faz lá, amor? Fala para mim. De tudo um pouco. Você né? tem alguma formação, gestão pública? Legal. Aí a parte de comunicação, assim, mão na massa. Discurso e rede social, você também faz? Tem uma pessoa. Cadê a pessoa, gente, do, da rede social? Ué? <laughs> é, e você, legal? fala para mim. Você... Legal. Qual é o vereador? Tá. Aí, além de fazer de tudo um pouco, o que mais você faz lá? <laughs> legal, legal, legal. Temos alguém da área de comunicação aí. Legal. Aí, que que o que, que você foca? Pô, é... <laughs> O que, que você foca lá? Você foca mais em? Vocês têm blog para você fazer artigo, essas coisas, como é que é? Tá. legal. Tá. Construção de cadastro digital vocês fazem? Olha, ele já até sabe, já foi até se acusando. Não tanto quanto deveria. Como é, como é que é o? Só para entender como é que é o processo de vocês para cadastrar a gente lá, na digitalmente. Certo. Pouco, né? Tá. É, aí tem que. Quando a gente tem pouca gente no gabinete, inclusive, né? Todo mundo tem que fazer cadastro. É uma daquelas obrigatoriedades que eu falei. A internet hoje ela é uma tirana, né? A internet é uma tirania. Ela obriga você a fazer algumas coisas, ou você está fora do jogo. Se você não faz certas coisas na internet, você está fora do jogo. Então, uma dessas tiranias, uma das coisas que a internet obriga a gente a fazer hoje é, é cadastro. Você tem que fazer uma base digital. Aí, como é que faz isso com mais efetividade, tendo pouca gente no gabinete, né? Então, é sobre isso também que a gente fala, né, trabalho. Você, amigão. Legal, legal, legal. Certo, legal. Bom você estar tá aqui também, vai, vai ter coisa legal para você pra acrescentar. Faltou alguém? Faltou nosso amigo de camisa laranja aí. Fala aí, mestre. Legal. Você tem alguma formação? Direito, é. Eu estava sentindo falta da galera do direito, que tem muito. O Pessoal do direito tem, trabalha muito com, com a comunicação. Ele era do direito, trabalha muito com a comunicação no gabinete, né? Ah. Gente, cadê o pessoal da comunicação? Ah, tá, tá. Sim. Legal. Tá ótimo, então vamos lá. Uh, antes de a gente seguir aqui para resumo, fala. Uhum. Quem está assistindo aí pela TV? É. Legal, legal, legal. Mas é importante estar aqui, porque aqui vocês podem fazer o seguinte: que eu vou dar a oportunidade de vocês fazerem agora. Que é o seguinte: não adianta, gente, treinamento não muda nada. Essa é real. Já faço isso há muito tempo. Vocês vão pegar um monte de coisa aqui, é o início da coisa. O que realmente faz a diferença, o que transforma mesmo, é, o, é acompanhamento e é exercício. Então, se vocês só ouvirem aqui alguma coisa e não tentarem praticar nada, e tentar praticar alguma coisa, vai causar desconforto, porque vocês, hoje vocês fazem até certo ponto algo. Ou o texto, ou a postagem. Né? Se a gente sugere aqui fazer coisas que vocês não estão fazendo, vai doer. Tem que ter organização. Como é que eu faço isso aqui? Mas eu tenho outras atribuições, eu já tenho outra coisa para fazer e tal, mas como é que eu vou além para melhorar as coisas? Né? Então, assim, o que muda as coisas mesmo é a prática, é exercício, né? não é só treinamento, treinamento é só o norte, assim, ó, só a pontada, é por ali. Né? Então, é legal estar presencial aqui, porque, por exemplo, agora eu vou fazer uma pergunta para vocês. Que aí o pessoal, depois que vê no gravado, não vai ter oportunidade disso. Né? Não assim agora. O que vocês acham que está faltando? O que vocês querem ajuda? Essa resposta, essa pergunta é muito interessante, que ela é muito reveladora. O que vocês querem de mim? Vamos lá. O que vocês querem de ajuda, assim? Antes de eu começar. Legal, é um ótimo objetivo. O que mais? O que vocês acham que... Vocês que já estão trabalhando... O parlamentar, ele tem essa essa visão mais holística, mais geral, porque ele não está ali fazendo a postagem. Ele não está ali, né? Então, a, o, que ele, o que o parlamentar sempre quer da gente? Um alcance maior de mais qualidade. Então, assim, vocês que estão ali com a mão na massa podem falar assim, ó, eu preciso de ajuda no texto, ou preciso de ajuda, sabe, numa estratégia para trazer mais gente, ou preciso de ajuda para manter pessoas, é uma coisa importante também, trazer e manter, né? Uhum. Orgânico, não tem como. Está cada vez diminuindo mais, né? Cada vez diminui mais. Em 2000. Sim. Aí. Então, aí o que, que a gente fala? A... Tu lembra qual é a. Que responde à pergunta dele? Tu lembra qual é a... a peça mais importante que eu ficava frisando ali? Qual é, pode falar. A Mobilização. Mobilização que da mobilização, o que você pode fazer? Você pode angariar, você pode fazer muita coisa com mobilização, muita coisa que ninguém faz nada, cara. Mas pode fazer muita coisa, como, por exemplo, você fazer uma campanha de arrecadação que nada tem a ver com o parlamentar, para não dar problema jurídico. Você pode criar um grupo de mobilização que o parlamentar, o representante, não direto, mas um grupo que representa ele lá. A deputada Rosana Vale, por exemplo, todo mundo conhece, ela tem um grupo desse, ela faz um trabalho interessante nessa linha. Tem um grupo chamado Mais Por Elas. Ela, ela criou o grupo lá, o grupo tem um monte de atividade acontecendo, inclusive pode-se colocar a arrecadação ali para você pegar esse dinheiro e doar para o gabinete de qualquer coisa, tem que ver com o jurídico, você até poderia fazer isso. Né? Mas em assim, época de campanha a gente consegue muito bem, não sei no mandato, mas na época de campanha, a gente consegue, por exemplo, pegar a arrecadação de um grupo que é parceiro do político e impulsionar. Não tem jeito hoje. Para você chegar em pessoas, chegar em mais pessoas, só tem dois caminhos o impulsionamento, tem que pagar, não tem jeito. E a mobilização. A mobilização, ela é mais poderosa ainda do que você, quer dizer, muito mais poderoso que você postar organicamente. O que é a mobilização? Você tem um grupo de pessoas ali. E você tem categorias de liderança. Tem categorias de liderança. Você tem que a gente O que na mobilização? Depende do, depende da isca para atrair. Então, por exemplo, aquele grupo mais por elas, ela vai atrair um, mulheres, obviamente, com uma certa faixa etária, dependendo dos eventos que tem lá, né? Ou das, da, das assistências que um grupo desse pode ter. Mas aí o que, que a gente faz? Cria outros grupos, né? Por exemplo, uh, eu acho que, que é meio falho, falando de altíssima performance, a deputada Rosana Vale, por exemplo, ter esse só esse grupo, porque ela vai pegar só uma galera. Então, aí o que, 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 que é o trabalho bonitinho, bem feito? Você faz um grupo mais genérico, com guarda-chuva, que vai poder fazer mais por elas, aí é mulheres, aí é outra coisa. Aí sim, né? Pode fazer pô, o que você quiser. Por exemplo, cara da, alguém que é mais de direita, dentro desse guarda-chuva, né, de um grupo, você cria ali eventos para uh, assuntos militares ou assuntos de segurança pública. Né? É, assuntos de segurança pública, assuntos de O que mais, pautas da direita aí, coisas de contra o aborto, é, sim, sim, não, mas aí que eu estou querendo dizer um exemplo que é o seguinte, você pode criar qualquer coisa, aí depende do parlamentar, né, aonde que ele quer chegar e é uma maneira de você chegar que soma com a internet, você Cria os grupos, quem são. A primeira coisa em comunicação, gente, a primeira, primeiríssima coisa é definir quem você quer atingir. Qual é o público? Ou, no plural, públicos. Que aí, se você tem o um público mulheres, você vai fazer igual ela fez lá, mais por elas. Aí você, com esse evento, mais por elas, você atinge esse público prioritário. Aí você tem um outro público prioritário. Qual seria? Chuta um público aí. Diz um público seu aí, meu vereador. Conservador. Então, dentro do conservador, você tem uma, uma galera que é contra o aborto. Então, bota lá. É outro exemplo. Então, aí você fez o grupo lá. Aí você bota uma, um, um ramo de atividades que é palestras para dizer o, os malefícios da, da disforia de gênero, por exemplo, que é um assunto que está ligado né, a essa parte do conservadorismo. Né? Palestras para dizer sabe, os, os problemas psicológicos que uma mãe que aborta tem. Entendeu? Então você tem um guarda-chuva maior e ali você tem ah, as ramificações. Aí fica a cargo do, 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 do pessoal do gabinete criar conforme a linha que o parlamentar tem. E, em paralelo com isso, vai estar sendo divulgado na internet e o ideal é impulsionar essas coisas. Né? Eu vou explicar como, senão fica, fica confuso assim, ah, a gente cria um evento, aí impulsiona o quê, né? Qual parte do evento, o que, que impulsiona, como é que é complicado, gente? Comunicação política com a internet é complexo, por isso que a gente fica um tempão, né, tem que ter muito, essa, esse aqui é um, ele inteiro é um curso de 20 horas quase, porque tem muita coisa, porque aí vocês vão ter essas perguntas, mas o que, que eu vou impulsionar? Né? Já surgiram perguntas interessantes, mas aí, mas e o público e tal? Eu vou explicar como é que constrói isso aí para a gente, para a imagem. Da, daqui de Santos? Não. O que aconteceu? Dá o um exemplo aí. Rede social? O que, que, que você acha que, na, que foi, na sua visão, inovador do que ele fez? Uau! Foi que época isso aí? É, então, não tinha Telegram, o impulsionamento era diferente, você conseguia trazer muita gente no orgânico, era outra época do digital, né? É, então, isso daí que você está me falando agora, esse exemplo, ele complementa até a pergunta que você mesmo fez. Como é que agora a gente consegue, porque há 10 anos atrás... A maneira de se usar e trazer gente é diferente do que é de hoje, com base na tua pergunta mesmo, o orgânico já era. Não dá mais, você não consegue, antigamente você conseguia. Você pegava lá, né, alguns, alguns lugares do Instagram, por exemplo, nossa, mas tinha um alcance, o que que é... quem não sabe o que, que é orgânico aqui, gente, pode falar, Que eu não estou falando orgânico, o que, que é isso, orgânico? Orgânico é você trazer, Tem um alcance numa publicação sem pagar, sem pagar, o Facebook, sem pagar, isso é orgânico. Há 10 anos atrás, você tinha vários caminhos que você conseguia trazer muita gente sem pagar, só com a publicação, entendeu? Hoje em dia, a última pesquisa que eu fiz em 2016 era, era 2%, cara, do, dos, das curtidas né, que você tinha. Agora está menor isso, porque o Facebook é uma empresa que ganha dinheiro com isso, né? Ele quer que diminuir o alcance sem pagar para que você pague para ser visto, então normal no início eles colocam um alcance orgânico gigante né para você nossa tá todo mundo me vendo e tal aí depois ah agora eu te peguei agora vamos diminuindo esse alcance você quer ser visto como antigamente há 10 anos atrás paga <laughs> é tipo isso então a, a mobilização ela ganha cada vez mais importância por essas e por outras né então a, quem mais quem mais assim quer quer, quer ajuda com alguma coisa específica Antes de começar, eu gosto de, de trabalhar isso. Vamos trabalhar as dúvidas específicas de vocês, que depois vocês vão ficar com mais dúvidas. Depois que eu acabar essa palestra, vocês vão sair cheios de ter outros de interrogação. É normal. Então a gente primeiro elimina algumas dúvidas, depois cria outras. Fala aí, Felipe, alguma, alguma dúvida, alguma coisa? Fala, querido. Ótima pergunta. Ótima pergunta. Uh, por exemplo vereador que usa Twitter assim que que não veio usando durante a, a campanha por exemplo porque o que, que você tem que fazer tem que entender os públicos que usam as plataformas né? e adaptar para o que é melhor então por exemplo eu peguei uma uma campanha em 2020 não 2000 ah, qual foi a anterior para vereador foi 2009 2020 né foi o vereador foi essa daí mesmo. Ah, tinha uma, uma, uma candidata vereadora que, para exemplificar isso, você falou, que ela queria que queria usar o Twitter porque estava na, na moda, né? O, o Trump ressuscitou o Twitter, estava quase morto nessa época, né? Antes de 2020. Então, de repente, o Trump ressuscitou no mundo todo o Twitter. Aí, todo mundo ficou aquele frenesi Twitter, Twitter, vamos usar o Twitter e tal. Aí você tem que pensar o seguinte: essa candidata ela vai ser um bom exemplo para você entender. A, o público dela, a primeira coisa em comunicação, o quê? Público, né? Então, assim, o público dela era de comunidade. Aí você tem que analisar. Vale a pena usar o Twitter na comunidade? Pessoal na comunidade, não usa o Twitter. Vai ver pouco. Então vai ser um custo de tempo que alguém vai ter que produzir um conteúdo para uma rede que é, tem pouco alcance para o público que você quer. Então é sobre isso. É sobre entender o uso, o comportamento das pessoas nas redes sociais para poder é, fazer uma, uma, uma análise e ver o que, que vale a pena e o que, que não vale a pena para seu gabinete. Então, por exemplo, Instagram, né? Poucas pessoas também, eu fiz essas pesquisas, essas pesquisas todas. Pouca gente usa Instagram na comunidade também, cara, a comunidade é mais Facebook mesmo. Né? A classe é, B, a classe C e B e A usa mais Instagram. Twitter é classe A e B, é mais a galera formadora de opinião. Então, aí, mediante essas informações, o que, que né, o, o, a plataforma contempla de público, você vai fazer uma estratégia condizente com o seu público. Né? Então. Ah, o Twitter, nenhum vereador vai usar o Twitter? Vai, mas é aquele que educa a tua audiência. Ele educa a audiência a, a acompanhar ele no Twitter. Isso leva tempo. Então, para economizar tempo, você tem que se entender qual é a plataforma que o teu público usa. Vai logo nela. Né? Depois você educa através dela. Tem muita gente que usa o Twitter, até, até deputado, federal estadual, que usa o Twitter como repostagem no Instagram. Ele não, ele não espera que o, o eleitor dele veja. O tweet dele. Ele faz no Twitter, recorta o Twitter e posta no Instagram, porque ele sabe que no Instagram o público dele vai ver. Só que ele fez uma postagem do Twitter. Entendeu? Uhum. Uhum. Exato. Exato. É público, é, é questão de público. Você tem que entender qual, qual rede usa tal. qual público usa tal rede. E aproveitar isso. Uhum. Legal, legal. Sim, legal. Aí assim, o pessoal me pergunta assim: ó, tem rede social, qual é a melhor rede social? Tem rede social obrigatória? Eu digo, acho que tem. Você tem que ter o Facebook e o Instagram, pelo menos. Porque se você não entende nada de rede social, de digital e de essa estratégia de público, pelo menos tem as duas. Né? E aí, você tem estratégias mais arrojadas, como por exemplo, dá para você trazer gente do TikTok para o Instagram. Por exemplo, dá para você fazer isso, dá para você trabalhar essa, essa maneira. Você posta lá e capta gente. Até porque, cadê nosso amigo jornalista? O TikTok, ele está ainda com alcance orgânico grande. Ainda está. Por quê? Porque o TikTok está iniciando, vamos dizer assim, entre aspas, ainda está iniciando. Então, ele quer trazer gente. Então, quando a plataforma é nova, ela quer trazer gente, ela aumenta o alcance orgânico sem pagar. Então o TikTok é legal para aproveitar isso. Você pega a galera lá, passa uma pá, assim ó, e traz para o Instagram. Porque é onde realmente pode ser que te... não dá para cravar isso. Aí eu teria que fazer um... uma análise especial dele. Para ver o... o público. Que aí vendo, a gente tem que fazer uma pesquisa. Né? É? É, então. É. Pode ter muita, muitos fatores envolvidos aí. A questão do orgânico do TikTok, que ainda é maior. Né? A questão de ter educado a audiência. Há quanto tempo você usa o TikTok? É, não, é pouco tempo. Não deu tempo de educar a audiência. É o, a aceitação do conteúdo. Então, né? pode ser a aceitação do conteúdo. Né? Uh, é, aí tem você tem que adaptar o conteúdo também. Às vezes... O, às vezes você não pode fazer o mesmo conteúdo para plataformas diferentes, talvez seja o caso. Como deu uma, uma curtidas né, muito discrepantes, isso é um sinal. É. Tipo isso. Mas, mas é por aí, é por aí. Mas é por aí, mas a ideia é, mas ele tá brincando, mas a ideia é essa, se a galera aceita melhor né, uma foto familiar no Instagram, que é mesmo, Instagram ele é mais aquela coisa família e tal, no TikTok é mais zoeira mesmo, então você se aparece sem a esposa fazendo dança, vai dar mais né, interação do que você com uma foto comportada com a esposa no TikTok, é, é conhecer a plataforma, é, é o público, é. é por aí, bom. Gente, se, aí agora, a partir de agora, se vocês aparecerem perguntas aí, fica à vontade para interromper a qualquer momento, cara, porque é importante essa interação. É legal que vocês tenham dúvida e tirem comigo aqui agora, tá? Que é de graça, aqui, depois é, é caro <laughs> responder perguntas. Vamos lá. Uh, ok, isso aqui ó, foi do, da primeira, né, que eu fiz algumas apresentações, é que sou eu. Quem não me conhece, sou formado em relações públicas e sou, e, e sou especialista em comunicação política, naquele quebra-cabeça lá. Eu passo a vida dedicando a estudar marketing digital, criação de discurso e mobilização. Tá? A mudança no comportamento do eleitor. É, isso, aqui, isso aqui foi uma, uma parte importante no, no início lá. Né? Que, eu tava, que eu já comecei a falando. A internet ela jogou uma pedra na vidraça, cara, e quebrou um monte de coisa que se fazia antes, né? uh, antes do, do Orkut, vamos dizer assim. E do Orkut para cá, as coisas vieram evoluindo numa velocidade, uma penca de ferramenta um monte de rede social que deixa todo mundo zureta deixa todo mundo tonto né esse monte de coisa que tem que saber agora da internet então é importante ter isso como como norte né uh, e aí sim as etapas né aqui começa a ficar mais específico quais são as etapas que um parlamentar tem perante ao seu público etapas eleitorais que acontecem dentro do mandato você tem porque é, é em parte por exemplo essas etapas eleitorais, que são importantes se conectar com o teu público, que é você tem que primeiro conectar, depois motivar essas pessoas e aí mobilizá-las. Qual é a diferença? Conectar é chamei a atenção. Por isso que tem que ter um público, né? Você não vai chamar a atenção de todo mundo. Você tem que escolher quem você quer chamar a atenção. Aí você faz um conteúdo para conectar com essas pessoas. Conectou, chamou a atenção. Tipo assim, oi, te vi. Depois você vai motivar essas pessoas a continuarem com você. Então o que é motivar? Depois que você já é conhecido daquele, daquele de um certo público, você vai entender o que qual é a dor e desejo dessa galera e através do dor e desejo você vai mostrar o que você está fazendo tanto para que eles cheguem no desejo ou amenizem a dor deles. Isso é a motivação, eles vão continuar. Nossa, esse parlamentar me conhece, ele sabe o que eu quero. Nossa, olha que interessante, ele tem propostas para diminuir minha dor. Tem que entender o doutor público. E depois que você já capturou as pessoas pela dor e o desejo, você vai mobilizar elas, né? O que, que é mobilizar? É a hora de pedir alguma coisa. Então, assim, antes de você pedir, você tem que dar. É assim que funciona. Dá para depois receber. Então você conectou, né? você mobilizou, você encantou as pessoas, depois você vai pedir o quê? Vamos fazer uma blitz digital? Vamos para a rua fazer um abaixo-assinado? Vamos votar. Né? De... Você só pode pedir, isso tem a ver com reputação. Só pode pedir depois que você já deu bastante. Senão não faz sentido. Né? Você tem uma resposta muito ruim. Uhum. O comentário no post ele é um dos canais para você entender dor e desejo. Legal. E é um canal ótimo, inclusive, né? Gestão de resposta é uma coisa também que acaba ficando muito debilitado dentro dos gabinetes, porque todo mundo faz tudo. Então assim, às vezes você abre mão de fazer alguma coisa porque só tem dois, três pessoas fazendo. Gestão de resposta é excelente para você entender isso, né? Então já é muito difícil ter gestão de resposta no gabinete de vereador porque não tem gente para fazer. Você pode. Ser, é, é melhor, é melhor. Só que tem que tomar cuidado com uma coisa. Eu já tive problema com isso. Que é assim, rapidinho, Felipe, deixa eu passar pra você. Ah, tinha uma equipe que respondia como se fosse o vereador, mas não era o vereador. Tá, até aí, certo ponto. Aí, a, o grupo né, que fez a pergunta e tal encontrou o vereador na rua. Aí, tipo, nossa, mas aqui... aí foi no assunto, que ele não sabia o que, que era. <laughs> pode acontecer isso, aí é saia justa. Então, assim, é legal que, às vezes, o vereador, se ele não responder, que ele tenha um relatóriozinho, pelo menos, do, das coisas mais importantes que estavam na, na, nas conversas, né? E quando ele não puder responder, não tem problema. Bota lá e, hashtag, hashtag equipe fulano. Não tem problema. Não é crítico. É melhor do que depois encontrar e ficando uma saia, saia justa na rua. Entendeu? que pode acontecer mais do que a gente imagina. Fala, filho. Uhum. Sim. Sim. É. é, exato. O grande problema é fazer as pessoas verem valor nisso, se interessarem nisso. Aí entra o meio. Qual? O meio que você deu o exemplo: a televisão. Naquele tempo né, de, de, do, da campanhazinha eleitoral lá, aquilo lá, as pessoas não têm interesse naquele meio, naquela forma de comunicar. Desliga a televisão. Por isso que é importante, durante a campanha ou mandato, você é, inventar até outros meios de falar a mesma coisa que você falaria na, no horário eleitoral. Só que no horário, no horário eleitoral a pessoa não vai ver. Agora, num evento, mais por elas, como é. Né, da Rosana tal, você vai falar as mesmas coisas ali no evento onde as pessoas vão estar muito mais dispostas e abertas a receberem a informação, entendeu? Entendeu? Aí que eu estava falando aqui, ó, essas etapas eleitorais, aqui, parlamentar, isso aqui é importante, ó, entendeu? Ó, né, essas, essas etapas eleitorais acontecem dentro do mandato também. Lembra que eu dei o exemplo da escola de samba? Eu dei aqui o exemplo da escola de samba? Acho que não, né? Tá, acho que foi em outro lugar. Então, eu vou, eu vou fazer o link com a escola de samba, que é uma, é uma, uma analogia boa para vocês entenderem que essas etapas eleitorais, elas também acontecem dentro do mandato. Gente, porque, porque é o seguinte, vamos lá, né? A comunicação do mandato é para quê? Se a pessoa não quiser se reeleger mais ou ter um outro cargo, ela não, precisa botar, ela não precisa ter Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, não precisa ter nada. É só botar no site da transparência o que está fazendo, como a lei obriga é da publicidade. Né? acabou se ela não quer se reeleger não tem ambições mais vou sair da vida pública para que vai ter Facebook Instagram então é. comunicação de mandato é para o próximo ciclo eleitoral sempre senão não faz sentido então assim dentro do dentro do mandato você tem etapas que você pode cortar o mandato em etapas aí também depende de cada mandato qual etapa, qual, em que tempos a gente vai cortar? De mês em mês, de bimestral, trimestral, semestral? Quando eu pego, às vezes, um planejamento robusto, a gente corta os quatro anos de uma vez só. E depois vai só mudando a rota dentro do, dos objetivos que cada time exige. Aí entra a escola, o exemplo da escola de samba, que eu vou falar para vocês. Ó. Que horas são? Tem que ficar ligado na hora que eu, que eu me perco disso na hora. Sou eu dando palestra, papapá, não sei o quê, você ah, foi na apresentação minha, né? Que vocês não estavam aqui. Sou eu, papai. esse é meu sócio, Darlan. Ó, diferenciação e relevância da parte da escola de samba. Por que eu trago a escola de samba? Do tum t tum tum para entender. Que eu acho que é uma, é uma super analogia. Olha só que legal. A escola de samba, ela vende o enredo, né? Ela, ela vende a ideia de um enredo para as pessoas acompanharem ela. Aí eu, tô, eu lembro agora, nesse ano, que teve uma escola que homenageou o Zeca, né, o Zeca Pagodinho. Então, assim, você pega um enredo. O que é um enredo? É um tema principal, o né, do Zeca Pagodinho. Aí vamos contar a história do Zeca Pagodinho. Dentro desse, desse tema principal, você vai ter etapas. Olha como é que começa a ficar interessante para entender aquelas etapas eleitorais dentro do mandato. Ó. Zeca Pagodinho é uma pessoa que tem quase, sei lá, 70 anos, né? Então, assim, tem toda uma trajetória. Como que é contada a trajetória do enredo Zeca Pagodinho dentro da, de um desfile de escola de samba? Os carros alegóricos. Cada carro alegórico inicia uma parte da história. Então, Zeca Pagodinho, quando começou, lá em pa papapá, aí o primeiro carro é Xerém, a galera vem ali nas salas, né, o pessoal vem falando de xerem papapá. Aí vamos, vamos mudar agora essa, essa, essa fase. Olha a analogia para... Um mandato, gente. Vamos mudar agora essa fase, né? Já contamos a parte do, do de Xerem. O que mais que foi interessante? Quando ele veio para né, o Rio e começou a tocar no Cacique de Ramos e tal, e começou ali a ter as primeiras interações com a galera mais antiga do que ele e tal, aí o início da carreira do samba já saiu de Xerem. O próximo carro alegórico é o Cacique de Ramos, a galera tocando lá, Jorge Aragão junto com ele, Martinho da Vila e tal, e as alas vão contando essa história do Cacique de Ramos, o início da carreira. Agora já contamos Xerém, já contamos Cacique de Ramos, vamos contar outra coisa agora? Quando ele explodiu, Brasil, quando ele explodiu nacionalmente, aí você tem um outro carro alegórico que conta os shows mais importantes, aí as alas também vão contando essa parte, entendeu? Isso é o quê, gente? Isso é um mandato. Você tem que ter um enredo principal do mandato, que normalmente tem a ver com como que o político quer ser visto quando ele sair do mandato. A pergunta que a gente faz de consultoria, para a gente definir o enredo, como é que você quer ser visto quando você sair? Como um articulador, como campeão de voto? Como? E aí esse é o enredo principal. E aí você vai fatiar durante o um período de tempo, como se fosse igualzinho a escola de samba, vai fatiando a história. Até chegar no, né, no Aí o carreira internacional do Zeca Pagodinho, finalzinho da carreira já. Então você tem para contar um enredo, uma história, você teve ali é, um, dois, três, você teve seis, sete pontos, né? para contar o enredo do Zeca Pagodinho. A gente pode fatiar isso como a gente quiser dentro do mandato. Você pode pegar, por exemplo, lá, né, o mandatário. Então, vamos falar sobre conservadores. Tá, mas vamos falar o que sobre conservadores? Vamos falar da parte da, da, do de gênero e de, de aborto? Aí ali é um carro alegórico. Aí como é que trabalha? O início, o carro alegórico é legal porque ele é um, ele é justamente para chamar atenção para um assunto. Então, o que o que o que seria Similar a isso no mandato, a gente vai fazer um vídeo, um trailer de cinema maravilhoso. Vamos fazer um trailer de cinema, um vídeo, pra, e coloca lá como se fosse o carro alegórico. Vamos falar sobre o que o problema da é, disforia de gênero. O público conservador fez um ali. Aí você vai conter as alas. O que, que são as alas? São as, o resto das postagens. Mas a gente usa só a internet? Claro que não. Você tem ali postagens que é. É, blog, né? Texto, artigo para blog, aquele cardzinho montado, carrossel de foto, foto orgânica dele, mais um vídeo. Então você tem ali no, no, no. Depois do carro alegórico, você tem as postagens, que são as alas, e os eventos também. Você tem que ter território. Oi? Diário. Diário. Tem que ser diário, pô. Porque senão seu coleguinha faz diário e ele aparece mais, entendeu? diário alimentação diária e mega profissional senão e aí é isso aí você vai fazendo dessa forma aí depois que falou sobre o desfile de gênero vamos falar sobre segurança pública a mesma coisa que a galera de esquerda ah, a pauta de esquerda ah, egresso do sistema prisional né ah, MST sei lá vai pegando as coisas lá a questão do racismo que é muito forte cada parte dessa é um carro alegórico as alas é como que você vai distribuir o conteúdo principal daquele momento. O conteúdo principal daquele momento, segurança pública. Aí você faz um carro alegórico da segurança pública. Normalmente é um vídeo. Nosso amigo falou ali do vídeo, porque o vídeo ele ainda é e vai ser durante muito tempo o conteúdo mais consumido, com, com mais engajamento nas redes sociais. É o vídeo. Ele ganha de, de ganha quase de tudo. O vídeo tem um engajamento muito forte. Então, de repente bota o carro alegórico para falar para falar do primeiro assunto. Um vídeo, um trailerzão bonitão lá. né? de repente linka com um evento que vai ser feito tal. Aí as alas que seguem-se depois do carro alegórico são o resto da comunicação, que pode variar o formato. Até o próximo carro alegórico, entre acha que é o quê? Outro assunto. Aí você tem outro assunto. Né? Saiu da. Vai da questão. Galera de esquerda, saiu do egresso do sistema prisional, foi para a galera do. Foi para a questão do. do do, do povo da reforma agrária, e vai indo, né, do racismo. Cada assunto tem o seu carro alegórico e suas alas. Carro alegórico e suas alas. Carro alegórico e suas alas. Carro alegórico com um conteúdo principal, pode ser um evento, pode ser um vídeo, e ah, as alas são o, a variação de formato de conteúdo. Então, isso aqui eu acho uma analogia muito legal para entender aquela parte da etapa, da, da, das etapas eleitorais dentro de um mandato. Dá para entender bem. Cada, cada etapa. Ai, deixa eu sentar, gente. Coxa. O velho. O... Cada etapa do carro alegórico ele é, pode ser encarado como uma etapa eleitoral, independente se está no ano eleitoral ou não. Entendeu? Por isso que essa analogia do carro alegórico aqui, ela, acho que deixa bem explicadinho. Né? Vocês entenderam direitinho? Fica bem dissecado. Né? Tá. Ah, o Jean, você trouxe. A... conseguiu imprimir esse negócio? Que horas são mesmo aí? Três e dezoito? Tá. Vamos fazer um exercício rapidinho. E quando acabar esse exercício, a gente entra já na parte de imagem e reputação, tá? Porque aí tem mais uma hora e meia aí pra gente dissecar isso daí. Olha, esse exercício aqui é o seguinte: Como é que é? É uma ferramenta, é uma mandala. Ó. Normalmente, essas etapas aqui, essas pizzas, elas são o que precisa ser ajeitado dentro de um gabinete, independente de qual cargo. Tá? Uh, então, assim, público. Né? Qual é o seu público? Tem clareza disso? Ou públicos? Causa. Quais são as causas principais? Obviamente, tem conexão com esse público. Agenda proativa. O que é agenda proativa? Você tem a agenda política normal, diária são os compromissos do parlamentar diário normal, a agenda proativa ela pode ser algo criado pela comunicação com o objetivo de criar reputação ou de fortalecer uma imagem ou dentro da agenda política normal que já tem você criar uma agenda proativa dentro da agenda que já existe. Então vou, vou dar um exemplo, por exemplo, tem uma, uma inauguração de alguma obra. Já está na agenda política normal, que ele tem que visitar. A, sei lá, Santos trocou a frota de ônibus. Aí vai ter uma frota de ônibus novinha, linda, maravilhosa, com ar-condicionado tal. Aí cê, é uma pauta que já está lá. É a pauta política. Você não criou isso. Cê é uma coisa que tem que ir lá. Aí, o que, que acontece? Dentro dessa pauta, dentro dessa pauta... Deixa o já distribuir aí para o pessoal. Caneta também. A gente tem caneta? Pega a caneta aí, pessoal. Essa água eu estava tomando. Eu já estava tomando, né? Pode pegar outra. Você... Vai tomar água. Vai descobrir meus segredos. Minha avó falava isso. Pode ver no meu quadro de os segredos. <laughs> Vocês têm caneta aí também, pessoal, para fazer o exercício? Arruma a canetinha aí. Vamos lá. Ó. Pegou? Caneta? Show. Olha só, vamos lá. Como é que faz esse exercício aqui? Que que a... Entender a agenda proativa é legal, é importante entender. Porque, por exemplo, você tem... Dá exemplo da inauguração do ônibus que eu dei. Ah, tem uma inauguração do ônibus. Aí o vereador vai lá, normalmente, né fazer um vídeo e tal. Aí, de repente, a comunicação pode criar uma agenda dentro da agenda. O que, que seria? Cara, pegar uma foto do vereador indo e entregar um copo d'água para o motorista. Isso é uma agenda da comunicação, pode ser. Essa imagem pode garantir uma reputação ou o fortalecimento de uma imagem que quer ser passada. Então, dentro de uma agenda política, você pode criar uma agenda de uma captação de uma imagem. Algum discurso importante que não pode faltar num vídeo. Então, a comunicação tem que estar ligada nisso para poder orientar. <laughs> Se tivesse documentado isso, qual é a imagem que você passaria para lamentar? <laughs> Deixa o povo da esquerda, a mulherada feminista, ver essa cena. Você está lascado. É, é normal. É, normal. Se está tá tendo, tá tendo repercussão negativa, é que você está tendo destaque. Anime-se, isso é bom. Ó, olha só. Quem tem que chorar é quem não tem nenhum adversário. Eu sempre falo isso. Falo assim, Mas os caras estão me enchendo o saco. Graças a Deus. É sinal que você está sendo relevante de alguma forma. E quem não tem adversário nenhum, ninguém xingando é porque não está passando batido. Esse é, o, esse é o meu temor. Eu quero gerir crise nos meus clientes. Porque, né? Senão, não, não tem nada. Ó, Aí, agenda proativa é isso. E uma agenda proativa pode ser vocês criarem também uma visita. Né, alguma coisa, algum deslocamento que o parlamentar possa fazer com o objetivo de criar reputação e imagem. Já vou dizer por que essa agenda proativa é importante. Tá? que O que não pode, gente, é ficar só na agenda política. Isso é uma, uma preocupação minha importante. Não pode ficar só na agenda política. A gente tem que colocar um que a mais nessas visitas, nessa, nessa agenda política, senão fica todo mundo igual. Fica o, o político feito por é, Fordismo, né? fica todo mundo igualzinho. Vai numa agenda e tem aquela fotozinha posada, abraçando alguém e tal. Só isso daí, é isso que as pessoas correm na internet, entendeu? Então não pode ficar todo mundo igual, senão Deus nos acuda. Narrativa, né? O que, que, que eu chamo de narrativa? Essa palavra ficou famosa né, nos últimos anos. Mas narrativa é argumentação. Então tem que entender, por exemplo, o parlamentar estava comentando ali, ah, a galera fica ali, mais 100 pessoas me xingando de fascista, não sei o quê. Então, tem que pegar. Esse, essas questões políticas, e a agente da comunicação tem que fornecer algumas opções de argumentação para cada problema ou cada oportunidade que o parlamentar vai ter. Né? O parlamentar vai ter oportunidade de interagir com um tal público. Ele já vai ter alguma coisa na cabeça para falar. Mas é legal que a agente de comunicação forneça alguma coisa também. Para que ele possa adaptar, entendeu? Para que possa ele enxergar um outro ponto que ele não tinha visto então é legal vai ter uma uma inauguração Vê ali o que qual é a oportunidade o que o que deveria ser falado além do que ele já está na cabeça dá essa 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 enriquecida na caminhada em relação à narrativa tá problema se o político ele não tiver no radar dele resolver algum problema não tem o porquê ser político o político está ali para resolver problema então, está muito claro qual é o problema do gabinete. E o problema do gabinete é o problema de quem, gente? Do público. Ele está ali, ele é um representante daquele público que tem aquele problema. Então, o problema tem que saber na ponta da linha quais são os problemas do pessoal. Né? Componentes eleitorais, que eu tinha falado, o componente eleitoral eleitoral é, são três: é ideologia, segmento e território. Tá? Componentes eleitorais. Qual é que o vereador... No padrão, foca menos e qual é que ele foca mais? No padrão, não é regra, mas é um padrão. O vereador, ele foca menos em questões ideológicas. Né? Já fiz campanha, o cara, né, no meio da, dessa guerra Lula e Bolsonaro, campanha na, na eleição do meio, né? e a galera, o pessoal, tanto de um lado quanto do outro, dentro da comunidade, falando de Lula e Bolsonaro, questão ideológica. O que, que aconteceu, uma vez, muito interessante para exemplificar isso, chegou um eleitor e falou assim, é, tá bom eu entendi sua posição sobre o Lula e o Bolsonaro mas vem aqui rapidinho comigo aí pegou o cara levou do lado da casa dele passava um córrego assim ó esgoto a céu aberto aí o eleitor falou assim não é legal eu também concordo com vocês esse negócio do Bolsonaro mas aqui é cara o que, que a gente vai para resolver isso aqui tipo assim tapa de luva de pica na cara eu não quero saber de Lula e Bolsonaro olha o meu problema é o meu córrego aqui isso aqui está dando doença nas minhas crianças então o vereador aqui é que cuida mais do córrego é o Homem-Aranha, né? que é o amigo do bairro? Né? O, ele, ele, o vereador, é o, se fosse um herói da Marvel, era o Homem-Aranha, que é o amigo do bairro, né? O amigo do bairro pega o córrego, o problema. Então, não que ele tenha que deixar a questão ideológica de lado, ele tem que usar a questão ideológica estrategicamente, que é muito diferente de deixar de lado. Né? Então, que, o que, que o vereador, no padrão, ele. Traz mais para ele a questão territorial, uns 70% por 60%, 70%, questão de segmento, é o vereador da saúde, é o vereador né, da segurança pública, questão de segmento, e a questão ideológica fica ali, não pode abandonar e nem pode exagerar, mas normalmente é uns 20%, 30% do que ele vai expor. Né? Talvez 20%, tem pessoas que podem usar até menos, porque trabalham muito bem a questão territorial ali. né? Então, aí, na questão ideológica, quem é que tem que usar mais a questão ideológica? O pessoal do executivo, candidato, candidato a prefeito, governador, presidência é outro mundo, gente. É outra parada. Não, dá pra... Não é referência. Principalmente o que está acontecendo agora. Porque o que está acontecendo agora, se eu sempre falo muito isso, tem muito político novo, ou seja, barra inexperiente, que. É, fica na, na naquele naquela ansiedade de entrar nessa luta que está acontecendo, Lula e Bolsonaro, é como se você entrasse num vagão de trem, andando. Você sair correndo para tentar pular dentro do trem andando. Isso que está acontecendo no federal é algo que começou no final da década de 80 e está culminando no final agora. Não faz sentido entrar numa coisa que começou há 30 anos atrás. Você tem que ter opinião, tem que ter posicionamento, mas não adianta ficar só nisso. Tem outras coisas para focar. Só a questão só quem vai ser candidato a presidente tem que levar isso, como alguns vereadores, deputado estadual, ficam nessa sanha desesperada de defender um ou outro. Está perdendo uma oportunidade gigantesca de trazer muito mais gente, manter mais gente, focando nas questões territoriais e de e segmento. Né? Entenderam isso? O componente eleitoral é isso. Ideologia, território e segmento. Tem que performar nos três. Mas tem esse norte, que eu falei aqui agora. tá? Digital, como é que está o digital? Tá só postando? Né? Como eu falei, a postagem não é o final do processo no digital, ele é o início. Ali começou a brincadeira. Postou, não acabou. Postei, Ei, acabei, sou um excelente no digital. Não. Postou, começa a brincadeira. Tem cadeia de gestão de resposta. Cadê o cadastro das pessoas? Toda postagem tem que ter link. Link levando para onde? Cadê a land page? Ninguém sabia o que era a land page, entendeu? A brincadeira começa quando você posta. Então tem tudo isso, digital. E as lideranças, que é importantíssimo para trabalhar a mobilização. Entendeu? Então. Ó, vamos lá. Como é, que, como é que a gente trabalha uma mandala dessa? Se vão pegar ali, ó. Iníciozinho ali, peraí. O amigo chegou agora dele, tá estranhando, né? Eu dei uma de Romário ontem, tava. Tava na pelada lá, entendeu? Aí eu tinha. Não eu ia fazer a piada do Romário aqui, não pode estar gravando. Mas <laughs> o... eu estendi a coxa ontem, jogando bola. Achei que tinha 20 anos ainda. Ó, aí como é que você vai fazer aqui? Se vão pegar a caneta e vão ver assim, ó. Minha causa. Ah, eu vou de zero. Aqui é zero, aqui é 10, tá? Minha causa tá horrível. Aí você bota, assim, a não trabalha a causa. Então tá 2. Então a minha causa está legal. Estou tá? trabalhando 6 aqui, 7. Lembrando né, que referência de grande empresário. Zero é o, a pessoa que está morando na rua. 10 tá? é o Silvio Santos. Então, cuidado com o Sou 10 e tal. Na política é um tempo, assim como todos vocês, 10 na política em qualquer coisa, eu não vi ainda na história. Então cuidado com 10 e cuidado com zero. Tá? Também. Então, olha só, 2, 5, 10. Aí, qual é a minha causa e tal? Como é que tá? Faz a mesma coisa assim. Tenta dar uma nota para vocês terem uma clareza desses pontos aqui que são importantes. Dá uma nota para cada causa. Essa é a primeira atividade. Depois que vocês derem a nota, vocês vão olhar para qual elemento ali vocês podem tentar melhorar que vai alavancar talvez alguns outros. Esse é o exercício. Pega ali, primeiro, primeira coisa, dá a nota para todos esses elementos, essas pizzas aí, esse de pizza. Depois você vai refletir um pouquinho e pensar, se eu der atenção mais para a liderança, será que eu alavanco outras coisas? Se eu der atenção mais para o digital, ou mais para o discurso, ou para a agenda proativa, não sei aí, eu teria que fazer um mergulho dentro de cada gabinete para entender qual que é. Qual que seria a pizzazinha ali que iria alavancar as outras coisas? Então, vou dar cinco minutinhos aí para vocês fazerem essas duas coisas aí. Pessoal, pode botar a musiquinha aí para enquanto o pessoal faz a, o exercício, tá? Eu posso ajudar. Vamos lá. Oh. Pra emprestar pra nossa amiga Pessoal, vamos lá? Vamos nós? Vamos lá. Uh... Deixa, eu falar uma, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Seguinte, vamos, vamos fazer a primeira, né? Quais foram as notas mais baixas e as mais altas dentro da, da pizza aí? Vamos lá, pode começar, meu vereador. Tá, seis foi em quê, oito foi em quê? Problemas. Uhum. Certo. Certo, ah, certo. Usar isso aí, esse cara é carismático. Quem souber, tem gente na equipe que tinha que saber usar isso aí. Por isso que você vai bem no TikTok, cara. TikTok é. Pra... <laughs> Legal. E oito? Tá. E o oito foi em quê? Liderança. Legal. Legal tá sobre problema menos problema do executivo mais problema que a liderança por exemplo encontra nos territórios né? você deve ter o um mapa eleitoral seu aonde que você teve mais voto né aí pensando nesse mapa eleitoral qual, quais são os problemas que estão para essa galera que muitas das vezes eles são problemas diferentes do, do que você do que o executivo traz porque o executivo às vezes tem uma, ampli uma amplitude maior né? e às vezes o teu público ele tem um problema diferente então Pensando no teu público, o que você enxerga de problema? Uhum. Segmento, né? Certo. Uhum. Legal. Teologia, conservador, direito. Então aí tinha que ver o problema, tinha que ver dentro dessa questão do segmento mais, né? Ver o, que que, o que que a galera do, do do serviço público da polícia, né? Então por aí, né? Tá. É, aí a narrativa, ela, ela é bem, é, ela é os desportes de também, né? A narrativa é muito, muito, aí ela vai nos detalhes. Depois a gente conversa em particular, porque a narrativa tem que ver exatamente, né? É tipo passar um dia ali, que aí você Bota dentro de um roteiro, porque o texto, né, o argumento perfeito, ele tem um roteiro. Não é dom da palavra, é técnica. Você pegar o. Tem técnica, tem assim: é, é, você começa com a edificação, aí você tem o parte de conexão, que é uma história. Dentro da história tem que saber botar os elementos, você tem comparação, tem justificativa, tem um monte de coisinha dentro da história que você. A ideia é quem tem esse roteiro mental mais claro arrebenta no discurso político. Independente de qualquer coisa, a pessoa que tem esse roteirinho mental é técnico, mas eu acho que o dele foi empírico. Porque eu não vejo ele parando para estudar isso, se é, há muito tempo tem, né? O Lula é o que melhor tem esse roteiro técnico. Independente de qualquer coisa. Por isso que ele sai na vantagem. Ele tem um roteiro técnico na cabeça dele. A oratória. É. É, hoje ele, o que está acontecendo? O problema do Lula. O problema do Lula não é o português, nem o... Hoje, né, o discurso dele está ruim porque o conteúdo do discurso está contraditório. Então, é outra coisa. Quando ele não tinha contrariedade no discurso, ele usa, ele usa técnica. Eu acho que foi empírico que ele aprendeu né, a vida inteira. Então, ele sabe discursar bem. Isso aí é uma coisa que não tem. É terrível. O bicho é demais no discurso. Uhum. É ruim. É ruim. Tinha tudo a favor. Ó, é. oh, debate o Bolsonaro sofria muito, cara. É, com certeza. Isso é uma leitura técnica da coisa. O debate o Bolsonaro sofria muito, cara. Porque tem uma técnica suja no debate que você joga assim: quando você vê que vai passar para o cara, você joga três, quatro perguntas para a pessoa que ela precisava responder, que o público vai ficar esperando a resposta. Só que é quase impossível, no tempo da, da, da resposta, o cara conseguir contemplar as três respostas. Eu, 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 o Lula quase conseguia sempre. O Haddad também com o Tarcísio, nossa senhora, eles são mais experientes né, do que, por exemplo, o Tarcísio estava iniciando. Então, assim, o debate com, com o, o, o Haddad, o Tarcísio perdeu os dois debates. Só que ele ganhou no voto, porque tinha, tem outros elementos ali. Mas se você for ver a retórica, o debate, que, porra, se ele tivesse ganhado, ia ter mais voto ainda. A questão do Tarcísio e Haddad são coisas complexas ali, mas falando de discurso, né? E o Bolsonaro, ele também tem essa, essa dificuldade de, de concatenar as coisas. É, falta a parte da, da agilidade, ainda mais o debate, cara, é foda o debate ele é muito importante para a formação. Olha, as pessoas já vão para o debate é, com voto definido, Ok mas mesmo assim tem uma importância grande de vencer o debate. muitas vezes o debate ele é um desfile de personalidades, é um desfile de comportamento de atitude não é muito o que se fala. Então você precisa e assim e quando tem dois afiados vira uma disputa mesmo do que está falando E aí tem, tem sim quem perde quem ganha. Então assim o, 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 naquele primeiro debate da Band para exemplificar isso que é o primeiro debate da Band, o bolsonaro ganhou do Lula por coisa de comportamento. A melhor coisa que o, Lula, que, o, que o Bolsonaro fez naquele debate foi parar no meio do palco. Ele, ele dominou o palco, ele parou no meio do palco. Ele falou, esse espaço aqui é meu. Dali ele não saiu. Não tem nada a ver com fala. Ele ganhou o debate por uma postura, um posicionamento. O Lula não sabia onde ficava. Ele ficou andando para lá e para cá, desconfortável, porque ele dominou o palco. E até a hora que ele tocou e tal, o Lula se apequenou ali. No debate da Globo, aí o Lula já veio mais preparado. O Bolsonaro achou que fosse, fosse mais ou menos acontecer a mesma coisa. E veio meio que já ganhei. E o Lula veio com. desceu a madeira com um monte de argumento e tal. E não caiu mais na, no jogo de posicionamento de palco. Então é, é complicado, cara. E a retórica a narrativa é muito importante. Porque ali. Né, você tem as definições que acontecem. Né, e você leva isso, tira do âmbito federal. Vereador, deputado de estadual, deputado federal. É, a política se vence na fala, cara. Aí você tem que realmente. Porque o Lula e o Bolsonaro tem muitos elementos em volta deles, deles. Que, às vezes, o cara vai mal numa fala, mas tem outros elementos que, às vezes, segura a onda perante o eleitor. O vereador, o deputado estadual federal, ele está construindo essas coisas que poderiam segurar a onda. A única coisa, muitas vezes, que tem é a fala. Então tem que ser bom de fala. Roraima, eu ganhei essa eleição agora lá, junto com a equipe lá, foi por causa do discurso. A gente chegou sem tempo de trabalhar mobilização, liderança, que isso demora mais tempo. O foco foi no discurso. Então, eu cheguei lá analisei o discurso da, da candidata. As pessoas aplaudiam, sorriso amarelo, depois no final, da, ele, vamos, vamos melhorar isso aqui. Botei os elementos emocionais dentro do discurso. Você, você lembra falando isso, né, na né? Aí, é, ela tinha um alcance presencial de mil, duas mil, três mil pessoas por evento. Não dá para ganhar uma eleição com mil, duas mil, três mil. Então, assim, o discurso é que ser muito bom ali, Aquelas pessoas iam fazer a capilaridade e depois a gente pegava as partes do discurso, impulsionava na internet, chutava para o alto. O alcance de uma média de 40, 70 mil pessoas vendo no impulsionamento. Só que tinha que saber o que cortar de discurso. E o que é cortar no discurso? O discurso bom. As pessoas, depois, depois que a gente mexeu no discurso dela, tinha gente que chorava no discurso, na parte Meu Deus! Elemento emocional. Tem que saber fazer isso. Porque aí você pegava essas partes fortes e, botava na, e impulsionava. Então 70, 40 mil pessoas viam aquilo e ficavam impactadas também pela internet depois. O, o, a, o discurso é uma arma muito negligenciada, viu? No, no, no âmbito político. O pessoal acha que é mais. Vamos postar foto, não sei o quê. O discurso é poderosíssimo. Tá? Legal, vamos lá, vocês. O que vocês colocaram aí no exercício? É. Ah, tá, reboque dele lá, tá. Vai, Felipe, o que você botou aí? Depois a gente. Vinícius, desculpa, Vinícius. Foi mal. É, tem cara de Felipe. É. É, não, não tem problema. O que você, no 3 aí foi o quê? Narrativa? E o 6 foi o quê? Ah, legal. Legal. Esse negócio da agenda proativa você, você conseguiu implementar depois da nossa, que está a nossa primeira ou já te fazia? Legal. Legal. E a 3 a foi a narrativa, né? Por que, que você acha que tá, tá ruim? É, é, é meio que o que vem primeiro, né? O discurso ou a necessidade? Às vezes a gente tem que às vezes, acoplar a necessidade dentro do nosso discurso. O discurso vir primeiro, né? E aí é porque assim, tem coisas que são. É, a mensagem tem que sobressair. Independente de tudo. Mesmo que você que o vereador vá resolver problemas que são menos importantes eleitoralmente, vamos dizer assim, vai resolver, beleza. Mas às vezes nem precisa divulgar tanto alguma ação que ele fez para um público que não dá voto. Mas tem que fazer. Vai lá, é o trabalho do político. Foi lá, fez e tal. De repente divulga menos aquilo ali. Mas tem que ter na, no, no norte, sempre ter, durante a semana, aquelas ações que, é, que tem que passar a mensagem. Independente de qualquer coisa, tem que ter é, tem que ter um roteiro, tem que ter na agenda proativa, tem que ter tudo isso aí. Tem que ter a, a mensagem mais importante. tá? Fala, meu amigo de camisa laranja. narrativa e digital liderança legal ah, por que que tá tão baixo aí a narrativa e o digital? Certo. Aha. Uhum. Uhum. É, o uso correto do digital. está muito atrelado a ter uma identidade visual importante. Então tem que, ter, tem que gastar com designer, né? senão fica, sabe, fica esquisito aos olhos, né? Só de botar uma identidade visual já já sobressai cores certinhas, um padrão nas postagens. E aí depois você vai para a variação de formato da do conteúdo. Uma não, o design mesmo, assim, as cores, a cor da coisa, bem específico padrão mesmo. Tem que ter uma paleta de cor, tem que ter uma fonte certinha, só isso já dá uma sobressaída, né? E depois para usar bem isso é a, a variação no formato do conteúdo, né? O mesmo conteúdo, como acho que eu falei isso na primeira, ter várias reverberações. Então uma visita ela tem que virar carrossel de foto. Legal se tiver alguma coisa parecida com com trend, é legal ter, vou falar isso na outra com mais detalhe, mas tem que ter um trend, tem que ter um carrossel de foto, tem que ter uma foto orgânica, tem que ter um artigo, tem que ter o vídeo. Então a equipe tem que saber fazer isso. A foto, o carrossel, vídeo, tem que saber fazer. Senão fica para trás. Ah, sim, não. Aí é aquela outra coisa. né? Primeiro você tem que ter o conteúdo. Depois tem que ter uma verba, hein, vereador? Tem que ter uma. A gente está falando do orgânico, né? Tem que separar uma verba para impulsionar sempre, cara. Mas é impulsionar para quê também? Ó, são duas, são três estratégias que ficam juntas. Você tem que fazer o conteúdo legal para poder impulsionar e quando impulsionar tem que cadastrar o pessoal, tem que levar para a land page. Senão é um aproveitamento ruim do digital, entendeu? Ah, fiz um conteúdo meia boca, está no orgânico, não impulsiona, não cadastra ninguém. Gente, a internet serve para quase nada. Se você tem um conteúdo meia boca, não impulsiona, não cadastra ninguém, internet está ali como um cartão de visita mal feito. Que o, o vereador, um cara carismático desse na rua, ele é muito mais interessante do que a rede social dele. Nem precisa ter rede social, vai ele para a rua todo dia, o dia, dia inteiro. Você está gastando tempo ali sem impulsionar, sem trabalhar direito o conteúdo e sem cadastrar. Sim. Até para até ajudar, aí o que, que acontece? Um, por exemplo, o perfil dele, que é super carismático, né? Tem que saber ser é estratégico e usar isso também. Não é porque ele é carismático, chuta, <laughs> chuta o cara para a rua o dia vai. <laughs> Tem que saber ser é inteligente e usar isso. Tem, é, é, cada vez vai em, em menos lugares, nos lugares mais certos, e, e atua da maneira correta lá. Para que ele possa ter tempo para trabalhar. Né? Ser produtivo, exatamente. Ser produtivo. Senão fica aquela samba do crioulo doido, ele, o vereador correndo para tudo quanto é lado, sem norte sem estratégia, sem planejamento, vai para onde chama, nego, fala. vem aqui que, é que tem 50 pessoas no churrasco aqui, vem aqui que você tem que pautar as pessoas, não. Eu estarei em tal lugar tal dia. Não é assim, vem aqui pelo amor de Deus que está aí, chega lá, vai para lá. É o vereador que fica bom, de ping pong, sendo chutado para lá e para cá, pô. Aí isso é bagunça, pô. Isso é bagunça, isso não é trabalho, entendeu? Boa, agora, faz o seguinte. Qual, qual desses elementos aí que você, que se vocês dessem um foco maior Acha que iria melhorar muita coisa? E quem quiser, depois a gente parte para aquela consultoria individual, nesse ponto. Depois vocês me chamam no WhatsApp, a gente faz nesse ponto daí, que vocês vão fazer agora. Qual que nessa pizza, que, que se vocês focassem, iria dar um salto à coisa? Só marca aí, depois vocês me falam, para a gente seguir com a palestra. Só marca, dá uma refletida e marca aí, para a gente seguir. Qual, qual que seria a pizzazinha que se vocês focassem ia dar um boom eu ia ajudar né em talvez outras coisas que a gente trabalha isso depois que aí tem que para aprofundar isso aí tem que ver especificamente tá marcaram aí só marca assim ó faz um x faz uma estrelinha alguma coisa depois a gente parte daí tá vamos lá Vamos para as explicações aqui de. Beleza? Fizeram aí? Ó. Vamos falar de reputação, depois imagem. Galera, reputação política. O que é reputação? Ó. Reputação é a opinião do público em relação a uma pessoa, grupo, blá, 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 Reputação é o seguinte: você não tem, você está ferrado. <laughs> Politicamente, reputação é isso aí. Reputação, pessoal, Ó, o cenário político está muito louco, né? Então, assim, hoje a gente tem um cenário que você tem pessoas que são de direita, mas, ao mesmo tempo, defendem coisas, às vezes, que estão tá mais para o espectro da esquerda e vice-versa. Pessoas da esquerda hoje que, às vezes, defendem coisas de direita, tem uma salada de frutas hoje, né? Então, o cenário político hoje é que não tem como mais moldar ninguém. Antigamente tinha isso. Você tentava moldar o parlamentar. Não, bota uma roupa tal, fala de tal. Não é isso. É você entender e expor o melhor que se tem contra moldar as pessoas. O eleitor hoje ele é meio esquerda, meio de direita. Né? Muita gente está dentro das caixinhas ideológicas, então, com aquilo que eu falei, tem que saber dosar os componentes eleitorais, né? território, segmento, ideologia. Uh, o comportamento do eleitor mudou, uh, exige um maior planejamento. Tudo isso já foi bastante falado. Né? Então, assim, o que, que é hoje a construção da reputação? Criar conexão constante através de cada ato Cada ato. A pessoa tem que perceber aquilo como verdade, tem que ter coerência dentro de uma linha. Então é isso que constrói reputação. Né? Marina Silva, uma, um exemplo excelente para entender a desconstrução de uma reputação. Por quê? Por causa da falta de congruência. Simples assim. Ela defendia uma coisa, aí voltava atrás e não sei o que, ficava indo para lá e para cá, correndo para um lado e para o outro. O que mata uma reputação é a falta de congruência, gente. Porque o que constrói reputação é você ser percebido pelas pessoas fazendo coisas dentro de uma linha que você tem e mantendo aquilo ali. Se você precisa sair um pouco daquela linha ali, tem que tomar cuidado, porque se sai muito, você quebra a reputação que você tinha construído. Tem vários exemplos na política de construção de desconstrução. Então, esse é o entendimento. Por que, que é importante construir reputação? Ali é, ali é o que que é a construção. Agora, por que que é importante construir? Porque você só pede voto, só pede mobilização, só pede o que for que você vai pedir, depois de você dar coisa para as pessoas. Eu sei que dá. Antes, o que, que você vai dar? Você vai dar congruência no que você está falando, você vai dar entendimento da minha dor. Aquele exemplo que eu dei do córrego, o cara falando do Lula do Bolsonaro e o córrego lá. Ele estava dando entendimento para aquele leitor do problema dele? Não. Então não criou não não teve a moedinha da reputação ali. O cara olhava para aquele candidato e falava assim, esse cara é chato, falando de Lula e Bolsonaro, eu quero resolver o problema do córrego ali. Se ele tivesse estudado o ambiente, tivesse conversado com as pessoas antes, tivesse entendido o público, você só constrói reputação. Quando você entende o teu público, o que é entender o público? O que é está que doendo naquele público ali? O que, é que dói nos servidores públicos policiais, militares, hoje? O que é está que doendo? Além do salário, o salário dá para todo mundo, né? Mas Além o que é está que doendo, tem mais, com certeza tem mais. E qual é o desejo deles, né? Tem que entender o público. Qual é a dor e o desejo? Que aí você chega lá certeiro, chegou certeiro, ganhou uma moedinha de reputação. Falou o que eles querem ouvir, de dor e desejo, ganhou uma moedinha de reputação esteve presente, ganhou uma moedinha de reputação. Entendeu? Foi incongruente, opa, perdeu uma moedinha de reputação. Então, a reputação, ela é isso, ela é crédito e débito, para que depois você possa debitar. Primeiro você acredita, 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 crédito, crédito, crédito. Lá, quando precisar de uma mobilização para é, se defender de uma fake news, opa, todo mundo vai precisar. é então, vereador, presidente, presidente, toda hora, né? Executivo toda hora, mas todo mundo precisa se defender de alguma coisa. Exatão, super associado. Uma, a imagem, ela a construção da imagem, ela leva, ela ajuda a levar a uma boa reputação. Quando você está construindo uma imagem, você vai ter ações ali dentro que vai estar ajudando na, na reputação. A reputação ela está acima. É uma reconstrução de reputação dá um trabalho, porque você tem que fazer um desgaste de energia, de tempo e de dinheiro para isso. Mas acontece. Ué, acontece. Tem pessoas é, achando hoje. Ó, eu vou fazer um comentário técnico aqui, tá? Mas tem pessoas achando hoje que é uma tecnicidade absurda que é, tudo que a Lava Jato levantou não aconteceu. Isso é. Técnico, não é? Não estou indo para o lado de um ou de outro. Você é técnico, tem a, crianças hoje achando que a Lava Jato era mentira. Entendeu? Então, você lavar reputações acontece. Se o Sérgio Cabral, no Rio, Sérgio Cabral, né? 400 anos de né, 400 anos de, de cadeia, cumpriu seis saiu. Se o Sérgio Cabral se candidatar em 2026, provavelmente ele vai ganhar. Deputado estadual. Provavelmente ele ganha. Então, mas é caro fazer isso, né? Agora tem meios de fazer. Tem meios, né? Muitas das pessoas querem é, entrar pela janela e diminuir o tempo de fazer isso e começam a fazer mentira. mas a mentir. Tem gente que tem 60 processos. O cara vai pegar aqueles processos ali e vai começar a falar, não, aquilo tá ali foi igual o discurso Sérgio Cabral, né? Não, porque não foi bem assim que eu disse que eu era viciado em dinheiro e poder. Foi é, meio perseguição de fascistas. Né? Então você começa. Cara, a narrativa é poderosa. Aí, mas assim, né, tem que analisar cada caso, ver cada pessoa, quem é quem, né, considerar a ética e a moralidade aí, porque dá para você reconstruir reputação sendo ético e moral. seja, bota o coração na mesa, entendeu? Bota o coração na mesa. Se eu fosse aconselhar o Sérgio Cabral, quero voltar para a política, dado, o Sérgio Cabral falando para mim, amigo, confessa tudo o que você fez, você já está solto, não fica com esse papo de que foram fascistas que me pegaram, confessa o que você fez e... É, Peça para pessoas confiarem em você seguir em frente de novo depois de todo o aprendizado que você teve, com o problema. Vai ter gente que vai aceitar vai ter gente que vai aceitar. Agora, falar que foi fascista que te perseguiu, aí é. Está né? fodido, né? então. Tá... Tem gente que vai e que, vai, que a gente não vai. Só que. Né? É porque também eu peguei uns exemplos. Também eu peguei um exemplo extremo, né? 400 anos de cadeia é um exemplo extremo, né? Mas dentro desse exemplo, você vai ter outros mais a ou menos que dá para você trabalhar, é através da, da construção da estratégia do que você vai passar para o eleitor. Aí você vai, vai, você vai ter a oportunidade do filtro da ética e da moralidade ali, vai ter a oportunidade do filtro. Né? O cara, ele deu um exemplo: tem 60 processos né, administrativos. O que, que vai ser feito ali? Como é que a gente vai trabalhar isso? Né? Vai, ter uma, vai ter uma hora que eu tenho que escolher: vou mentir ou não? Isso é outra coisa, aí depende de cada um, depois vocês se acertam com Deus. né? Agora, mas dá, dá para você ir para um caminho ou para outro. Eu sempre opto pelo caminho da verdade, cara. Quem está com problema eu sempre opo, bota o coração na mesa e vem quem vier. Quem não vier, se você precisar mentir para trazer as pessoas, mentira. Quebra a reputação uma hora ou outra, porque não tem congruência. Está lá na frente e vai cair de novo. Então é isso aí. Aí qual é o, qual é o grande problema da construção de reputação? Né? Ser generalista e aleatório. Hoje é o caminho do fracasso. Né? Por quê? Antes, você era generalista, aquele espaçozinho na televisão, faz isso, né? aí você falava, eu luto pela saúde, educação, segurança, falava por tudo, né? E você tinha só um tempinho ali para se expor. Então, você era generalista, tinha dinheiro do cabo eleitoral, suja a rua toda, a coligação te ajudava e tal, você, bom entrava. Agora, né, com mais tempo e o digital, ou seja, mais tempo é todo dia, como a nossa amiga lembrou ali, a publicação tem que ser diária, então, mais tempo é todo dia. E hoje você tem fim da coligação, o voto está muito mais perso personal do que ideológico. Né? Voltou um pouco essa questão ideológica, hoje está rachada direita e esquerda. Né? Mas mesmo assim, é, você tem internet, segmento, big data. O que é big data? Cadastro. Né? Cadastrar pessoas. As redes sociais é a concorrência. Então, assim, hoje o eleitor internauta conectado, que são 90%, independente da, dos problemas de internet que algumas classes sociais têm, você tem pesquisas que dizem né, que tem classes sociais que às vezes ficam 19 dias, 15 dias na internet, mas mesmo assim estão todos conectados. Então, hoje, se você não se posicionar, esses eleitores eles não perdoam. Aí é uma coisa interessante. Aí Às vezes, você tem um cara que está mais cagado que pau de galinheiro, mas se ele se posiciona com força, com veemência, as pessoas até inconscientemente, elas veem, elas veem força num cara errado e às vezes elas ficam mais simpáticas ao cara errado que está se posicionando do que ao certo que está generalista, né? O aquele, o pessoal que, que não se posiciona assim é generalista, né? O pessoal isentão, às vezes um cara errado ele, tem, ele, ele acaba pegando mais simpatia pelo posicionamento, entendeu? Do que isso? O que isso é uma, um fenômeno que está acontecendo? A internet não perdoa pessoas hoje que são generalistas. Né? Você tem que se posicionar. Faz parte tudo isso aqui faz parte da construção. Então, a período eleitoral é para gerar o maior valor possível. Segmentação, a palavra faz é que você falou, é imagem e base forte. Então, o que, que ajuda a construir essa reputação? Quando você faz uma foto, quando você constrói a tua imagem e quando você tem uma base forte, a base fala por você, a base te representa, os teus aliados também falam por você. Tudo aquilo respinga em você. Se você é um parlamentar que tem uma parceria com uma associação de moradores, aonde aquela associação de moradores tem fama de soltar balão e as pessoas não gostam, aquilo vai respingar em você. Então, a, a, a associação com instituições, com pessoas e tal, ela também constrói reputação. Então, a imagem e as associações constroem reputação. Tá? Esse aqui é o jogo da diferenciação. Então, tem, um, tem uma coisa em comunicação chamada good wills, né? que em inglês é boa vontade, você gera boa vontade nas pessoas. Então, tem um exemplo, eu, quando eu estudei gestão de crise na faculdade, tinha um exemplo do, da Varing, né? eu não lembro qual era a outra, eram duas empresas de avião que faliram, as duas faliram, uma delas era a Varing, tinha uma empresa que os funcionários defendiam a empresa de todos os jeitos, choravam, ficavam desesperados que a empresa faliu, e a outra que faliu, o nego queria que mais é que empurrar a ladeira abaixo. Então, por que isso? Né? Como que essa empresa tratava, como tanto uma quanto outra tratava os funcionários? goodwill, boa vontade, sempre dando, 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 na hora que precisava de ajuda, ela recebe. A empresa que foi defendida, na hora que ela precisou de ajuda, os funcionários estavam lá para matar e morrer pela empresa. Por quê? Porque antes essa empresa deu muita coisa para esses funcionários, não é só dar dinheiro, é dar respeito, é dar, é dar é ensinamento, é dar treinamento, entendeu? É dar tudo o que tem para dar. O político é a mesma coisa. Então, os bons atos, né? acredita, o que, que é os bons atos na política? Estar presente no seu território. Entender, principalmente entender, gente, as dores e os problemas do segmento. E mostrar para eles que você está ali, entendendo, que você também tem essas dores e problemas. Isso aí é o crédito. São os bons atos. E depois você pede, depois você vai pedir algo. Aí debita, voto, mobilização, negociação. Só dá para partir para pedir alguma coisa, você tem crédito. Senão, né, só fica o dinheiro na jogada. Então, assim, gestão de crise. Gestão de crise. A, e também o, a reputação é a coisa mais poderosa para gerir crise. Se você vai para uma crise, estão né, falando que você. Por exemplo, a, essa minha candidata lá, que é o exemplo mais recente. Ela era empresária do ramo de ônibus lá. Né, aí estavam dizendo que o, ela só queria entrar na política por conta de melhorar a questão tributária para o segmento dela essa parada não foi à frente, não pegou, porque ela tinha uma reputação construída como empresária no território. Então o pessoal segurava a onda por ela, porque ela tinha construído antes, muito antes de entrar na política. Ela se mostrava uma pessoa, a empresa dela é preocupada com o meio, com as comunidades, e tal. então quando vem alguma coisa assim, e se você já atuou, se alguém vai falar mal de você, se você já fez bem para aquela pessoa que vai escutar, isso é no âmbito familiar, isso é no âmbito político, no âmbito empresarial, qualquer âmbito, é uma coisa que serve para tudo, né? Dentro da família, se alguém chega e fala mal de alguém da tua família para você, e aquela pessoa na tua família nunca fez nada para você, nunca sabe, pede nem cheira, você tem mais propensão a aceitar aquilo ali. Agora, se aquela pessoa que sempre esteve ali contigo, te ajudou nos momentos de separação, de crise de, de, de identidade, de falta financeira mesmo, qualquer coisa, aquela pessoa está sempre ali, a pessoa pode chegar e falar mal. É a mesma coisa, gente. Isso é reputação que se cria. É mesma coisa. Então, o trabalho da criação de reputação. É a melhor arma para uma guerra. Quem conhece Sun Tzu? Já ouviu falar? A arte da guerra. Shuntzun, como é que pronuncia? Shuntzun. Shuntzun. Aí, acho que a mensagem principal do livro é vença a guerra antes dela acontecer. Como é que você faz isso na política? Reputação. A reputação é a maior arma de dissuasão que existe. Quem é que vai se meter a besta com os Estados Unidos e com a Rússia? É, a reputação é a maior arma de dissuasão que existe. Entendeu? Olha ó, minha, minha bomba nuclear está ali. Tá vai vir? Eu tenho a reputação de ser meio agressivo. Vai vir? A Rússia. Quem é que vai se meter a Entendeu? Então, reputação é importante para isso aqui, para essas coisas. Constituição da reputação. Seus atos... Quem e o que falam de você e as associações, é o que eu falei. Os seus atos, Os a... dentro dos seus atos, estão as falas. O que você fala é o que você controla, né? O que você fala, aonde você aparece, e que movimentação você faz, isso é o que você controla. Outra coisa que consta a reputação é quem e o que falam de você. Então você é aquele empresário local no município aqui de Santos que é bem quisto pela população, todo mundo conhece, tal. Esse cara, ele é um aliado, ele é um adversário, porque vai pesar o que ele vai falar sobre você, entendeu? E as associações também, como eu estava falando. É, você pode ser associado a temas ou a pessoas ou a instituições. Né? Tudo isso respinga em você. Tudo isso respinga. Tá? Ó, eu sempre. Sem, sem, sem polêmica, gente, mas eu boto. Essa essa, essa situação é interessante para falar de reputação. Por causa do Alckmin. Do Alckmin. Vamos entrar num campo conspiracionista aqui, mas muito provavelmente os motivos que fizeram o Alckmin se aproximar do Lula dessa forma talvez sejam coisas que nunca poderão ser ditas. Por quê? Porque, olhando tecnicamente, essa é uma aproximação impossível. Por que Ah, mas eles se juntaram por um mal maior, é o que a esquerda fala. Eu acho que não justifica, porque tem assim, ó. É o nosso, nosso vereador ideológico. Tem um, porque assim, vamos, pensando tecnicamente, quando que um adversário vira inimigo? Tem isso na política. Um adversário vira inimigo quando ele é, ataca o pessoal, judicializa e atenta contra a vida. É atentar contra a vida. É, é, pode, Acontece muito mais do que vocês imaginam. Eu já sofri um atentado indireto fazendo campanha em lugar pequeno. Direto, não cheguei a sofrer uma agressão, mas foi uma tentativa. Então é muito mais comum do que vocês imaginam. Então isso vira inimigo, não adversário. Você fica no âmbito das ideias, fica no âmbito da contradição mais generalista. E não tem muita judicialização, muito menos agressão. assim, O Alckmin, ele, ele passou né, da pelo menos para as pessoas, para o grande público, ele passou esse limite adversário para inimigo do Lula. Há muito tempo, muito antes do Bolsonaro existir. Então, é, né, é, querem voltar para a cena do crime, aquela é fala não volta para trás, gente, passou do limite. Né? Então, assim, tecnicamente, a gente analisando o padrão das coisas, essa união seria impossível. Só, então, por isso que leva a gente para um campo conspiracionista de achar que essa união tem algo que jamais poderá ser revelado, porque se fosse uma coisa que... Uma, sem isso, sem, sem uma amarração muito profunda, não faz sentido nenhum. O ele, ele morreu politicamente. Os eleitores dele que tinha antes que não gostam do Lula. Exato. Se isso acontecer, o Bolsonaro morreu politicamente. Porque, porque a galera da esquerda não vai votar no Alckmin nunca. Sempre vão ter outros candidatos mais interessantes para a esquerda. E a galera da direita não vai mais votar nele. Ele se matou politicamente. Por que, que ele fez isso? Não, não faz sentido. Então, por isso que eu falo que. Eu dou como exemplo que se você for muito longe, depois para você voltar, arrebenta a corda. E aí, para reconstruir a reputação, aquilo que a gente estava falando. Como é que o, que, que o Alckmin vai fazer da vida dele? Entendeu? E agora? É interessante tentar pensar nisso. Né? Porque olha só, vale a pena o sacrifício da reputação a longo prazo, pensando no Alckmin? A manobra muito grande pode não ter volta ou não tem mais realinhamento. Como é que vai realinhar isso com a direita? E ele vai buscar voto agora de quem? Do PT, do PSDB, do, P, do PCO, do PSOL? O Alckmin vai ser votado pelo PSOL? O Alckmin vai ser votado pelo PSOL? Ele não vai ser votado pelo PSOL, gente. Gente, então é isso. Que horas são aí, galera? Só para ver a hora. Tá, é porque a gente vai... Vamos lá. Então, o que é a reputação? O que você faz quando os outros falam, falam de você e quem você está associado? Exemplo. Pode matar alguém à luz do sol, que vai ter que a gente defendendo. O, o, o Lula é um exemplo de que alguém que construiu uma reputação que é inabalável, independente do que ele faça para algumas pessoas. O, o... Mas o, o que acontece é o seguinte: o Lula ele é o personagem principal da política no Brasil. Não tem como negar isso. Para alguns um herói, para outros um anti-herói. Tem que usar, tem como. Para algumas coisas, então para coisas técnicas, né? A construção de reputação que ele fez, a esquerda sabe usar muito bem a questão de grupos, a questão de liderança, a questão de discurso, mobilização. Ela teve um tem narrativas, ela teve um tempo gigante para aprender a fazer isso tudo, né? Enquanto houve o tempo da do, do governo militar, a direita relaxou e a esquerda se especializou em oposição. E quando você se especializa em oposição, você vai ficar bom em discurso, em criação de mobilização, liderança. Então eles engoliram, eles engolem tecnicamente todas essas, essas coisas. Então sabem fazer muito bem, né? Eu não vou fazer esse diagnóstico agora não, porque isso é exercício para consultoria. Nem esse aqui, isso não vai demorar muito. Aí vamos entrar para terminar agora, pessoal. Aí a imagem. Como é que vem a imagem? Eu gosto dessa frase aqui, é do meu sócio até, Darlan, que, é, escritor de três livros aí sobre comunicação política, a gente trabalha sempre junto, com o âmbito nacional, aí, é, um, é um mestre, o cara é top. Três livros escritos, ele é professor do Renova BR, é, ele, ele é um dos representantes da CAMP, que é a Associação Brasileira do Marketing Político, o cara é sinistro. Aí ele, ele tem essa frase que eu gosto no livro dele, é, o que, que é imagem? Né? É um processo planejado intencionalmente, eu gosto disso aqui. Tem que ser planejado intencionalmente. Não é para você deixar a coisa Ops! O que aconteceu aqui? Apertei. É, aqui. Foi. O que estava mexendo aqui? Estava passando. Intencionalmente é uma palavra-chave. Você tem que construir intencionalmente a, mensa, a imagem. Então, por exemplo, eu, eu olho para aquele parlamentar ali, incrível, e eu penso assim, tem, ó, tem algumas coisas... É, não, é você mesmo. <laughs> tem algumas coisas ali para trabalhar na imagem dele, cara, muito legal, já que já fico me coçando assim para fazer, que é porque ele tem um material, é um diamante bruto, assim, vamos dizer, né? Então, dá para intencionalmente já planejar quais são a, a, as ações que dá para fazer para que as pessoas tenham a percepção que a gente quer que elas tenham. O marketing é um certo tipo de controle. Então a gente tenta controlar o que dá para controlar e passa por isso, e, intencionalmente, dá para controlar a imagem que as pessoas vão ter do, do parlamentar. Óbvio que tem que fazer isso de maneira técnica, não dá para você ir de 0 a 100, porque não vai ser sustentável, né? Algo que sai muito, né, das características pessoais do parlamentar, não é aconselhável fazer, porque isso não vai ter não vai ter vida longa, né? Mas intencionalmente pegar o que ele tem e fazer é uma construção do perfil de um personagem posto à exposição da esfera pública, né? Com a finalidade de conquistar a adesão das pessoas, dos eleitores. Em meio à disputa de sentidos, é uma disputa de sentidos, gente. Então o que, que isso quer dizer? Elementos emocionais ali naquela construção de imagem, porque você vai trabalhar com o sentimento das pessoas e é uma oferta de símbolos, né? A construção da imagem, você toda vez que você bota um parlamentar numa imagem, ele está oferecendo uma simbologia ali. Você tem que entender qual é o símbolo que quer ser passado. Né? só olhando para o nosso parlamentar ali, ele tem um símbolo, uma simbologia já de força por causa do corpo. É um corpo forte. Aí já, já vai para a questão do, do, do esporte. Tem uma, tem, tem a cara mesmo de policial, né? então já tem ali tem um símbolo ali de segurança. Tudo isso tem que ser usado. Aí como é que a gente passa essas simbologias ali naquela fotinha assim, gente? Assim, ó, todo mundo juntinho, perfiladinho. É um desperdício, né? Uma matéria, uma matéria bruta daquela aí com o cabelo grisalho, a cara de policial, o cara é, é, que cuida da saúde e tal, fazer uma foto assim, ó. Se abrir o Instagram e vai ter aí, é que eu sei. Hein? <laughs> vai ter assim, vai ter assim, que eu sei. Tem que aproveitar a, o, que, o que o corpo a, é, oferece também. Então, sim, adaptar, não precisa mudar a roupa dele. É interessante quando você vai fazer uma agenda, por exemplo, para ele, de foto, aonde ele vai se posicionar, pode tirar uma foto aonde? Numa agenda, aonde, aquela fotinha posada com os personagens aliados, tem que ter, mas não é aquela que tem que ser a principal. É como ele vai tratar as pessoas, capta uma imagem ali. Como que ele chega, a postura que ele fica, às vezes quando está em pé, tudo isso é oferta simbólica. A pior oferta simbólica possível é botar aquela foto posada. A pior possível. Vou mostrar isso aqui com, com o melhor dos exemplos. Ó, imagem. Projetado. Você tem que definir. Ó, aqui começa a parte técnica, tá? Tem que definir. Os meios de comunicação, obviamente. Vai ser Twitter, Instagram, blá, blá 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 Aí, ó, definir a reputação. Qual é a reputação para o segmento, território, ideologia? A parte. Já expliquei esses três, né? Vai lá, pode ir, meu bem. Tranquilo, tá? Obrigado. Aí ó, segmento territorial ideologia, já expliquei bastante como é que você projeta, né, do segmento. Como é que você vai projetar essa imagem no segmento, no território ideológico? A questão política, né? Questão política, como é que você vai querer ser visto como político? Né, se é um articulador, tudo isso é para trabalhar a imagem. Você vai ser um campeãozão de voto, é o cara da massa. Então, então, tem que entender politicamente como é que vai trabalhar isso. E o perfil pessoal, extremamente importante. Definir um perfil pessoal que você quer que as pessoas conheçam. tá? Tem que definir. E aí, o pessoal, né? relações interpessoais, para criar imagem. Discurso, comportamento, já... o discurso, já falei bastante sobre discurso. Comportamento. Como você chega num evento. Atitude num evento. Se você está passando para ir para uma, uma, uma fala em algum evento, as você chegaram, uma criança de seis anos tropeçou e caiu, você viu ali. Uma atitude. Atitude, atitude. Você pegou aquilo ali que a criança levantou, fez um carinho nele. Aquilo foi uma atitude que está gerando percepção em todo mundo que está vendo aquilo ali. Por que não é, projetar intencionalmente coisas do tipo? Não um acidente com a criança, mas projetar uma atitude, uma atitude que a pessoa possa fazer. O parlamentar está chegando, ele chega tem, tem um comportamento já definido para certos eventos e algumas atitudes ele pode, pode programar na agenda proativa dentro do evento. É que eu falo. Qual é a atitude... Que vai passar uma percepção que você quer. Você está muito bravo, tal, tá, não sei o quê. Sabe, está muito bravo. Aí você vai fazer uma, vai fazer uma declaração aqui. Né? Aí você chega aqui e faz assim. Olha só, o negócio é o seguinte, isso é uma atitude. Qual a percepção que passa isso? É um gesto, só passou uma percepção. Não passa? Da mesma forma que você chegar aqui, chegar aqui e fazer assim, né? <coughs> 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 não uh, tá passando também, multa, né? Atitude. Então, se chegar e dar um sorrisão. Tem que ver qual é o planejamento de cada intenção. Mas atitude é super importante. Eu já eu já tive amor e ódio por palestrantes por conta de depois da palestra, depois da palestra, gestos e atitudes que quebraram totalmente aquela percepção que se tinha da pessoa em cima do palco. Então tem que cuidar de todos os detalhes do político está sendo visto 24 horas por dia, praticamente. Tá? Praticamente. E você tem o os, os controláveis, e você tem as coisas incontroláveis. Interrupção do público. Como é que você lida com uma interrupção? Qual é o Tem que planejar até isso. Tem que planejar até como você lida com a interrupção. A estrutura do local. É legal a comunicação saber onde, aonde o político está indo antes e ver quais são os melhores locais para foto. Importante. Então, a estrutura do local. As interações, como é de exemplo, tem criança, tem animal, faça essa interação, nunca falha. E pode ter vários outros elementos, além de criança e animal, que você pode interagir. Você pode interagir com o espaço, com a arquitetura, com o clima, entendeu? Tudo isso é planejamento. E as narrativas adversárias, é incontrolável. Tem que saber o que o adversário está falando de você. Tem que saber. Quais são as coisas mais importantes? Pegar aquilo ali e construir sempre narrativas de defesa. Narrativa adversária. Entendeu? Então, ó, é por aí. Primeiro desafio, manter a congruência para evitar a contradição e ser fle flexível para permitir adaptações. Então, o que, que, que quer dizer isso? Né? Essa condição de imagem, o ideal é sempre manter essa congruência. Tá? Só que, se você precisar fazer adaptações do discurso, isso tem que ser previsionado antes. Ó, essa questão aqui ambiental, ela é ambígua, pode ser que tenha... A questão do Porto de Santos, pode ser que a gente tenha que mudar lá na frente, então não seja tão radical na retórica, se você tem a possibilidade de mudar. A gente só consegue manter a congruência se a gente alinhar a expectativa com as pessoas. Isso é muito importante ó, alinhamento de expectativa. Tá? Se você falar uma coisa lá na frente mudar, isso é venenoso para a reputação. Então, se tem alguma coisa que você pode controlar, que pode ser que mude lá na frente, Pode avisar para as pessoas. É a melhor coisa fazer, é melhor avisar. Oh, essa questão ainda está indefinida, mas eu tenho um posicionamento tal. Porém, né, a gente vai ouvir especialistas e tal, e pode ser que alguma coisa mude. Se mudar, os primeiros a serem avisados do qual vai ser a nossa postura são vocês. Mas alinhar a expectativa, se não, você fala uma coisa que, com toda certeza, na a frente tem que mudar, é venenoso. Tá? Então a base da construção, constância. Okay? São as ações proativas e plano de imagem. Imagem técnica e imagem arquetípica. Vamos lá. Isso daqui, já para ir para o final. Isso aqui são plano de imagem técnico. Tá? Serve para... Eu botei ali executivo, mas serve para legislativo também. A, a formação de imagem fica normalmente dentre essas coisas aqui. Né? Se a pessoa é mais zelador. O que, que, é um, que, que é um parlamentar zelador? Aquele que cuida da cidade mais. Né? É o um cara que tem um perfil de zeladoria. A cidade está sempre né, tá preocupada com essa parte de zeladoria. Qual é o perfil? A gente tem que identificar qual é o perfil. Missionário. Aquele cara mais assistencialista mesmo. É o, é o que chega antes de todo mundo, vai embora depois de todo mundo, que leva a política como uma, sabe? Fala para todo mundo, é missão de Deus e tal. Não tem coisa assim, né? Né, meu parlamentar? Tem que ver se é missionário, se tem esse perfil. Se é técnico. Quem hoje é um bom exemplo para ilustrar o técnico? O Tarcísio, né? Bem técnico, discurso técnico. Uh, populista, né? Se o cara, ele é mais... Não importa como a gente vai fazer, tem que ser feito e tal. É, um exemplo. Vamos botar isso para o. Né? Você tem políticos em outros cargos com esse mesmo perfil. Né? Realizador, o que é o realizador? É o cara que dá placa. Pum. Né? No executivo é o placa em tudo. Foi fazendo, fazendo. Ou então é muito chegado às entregas. Tá sempre, pode ser o vereador também, vereador, deputado, não tem problema. É aquele que está sempre ali olhando pelo lado da entrega. Quando sai essa praça, quando termina essa obra, essa obra vai ser importante, mas é o realizador, o cara que quer realizar as coisas, né? E passa esse perfil. E tem o visionário, é aquele que uh, vai fazer legados para a cidade. A ideia é fazer legados, né? Então, assim, uma, mas legado não dá voto, né? Pessoal não estão vendo? Calma, dá. Você pode programar. Se é uma obra que vai demorar 50 anos, essa obra tem várias etapas, né? Então você vai explicar o que vai melhorar daqui a 50 anos e você vai acompanhando e, e, e publicando as etapas primeira etapa viajei para tal lugar para falar com os especialistas onde aquilo já foi feito primeira etapa da obra do visionário tem problema né? esse negócio de ah, né, uma obra gigantesca que vai acabar depois das eleições gente você só saber aproveitar as etapas da obra né então o visionário aí como é que como que se lida? Cada perfil, como cada perfil lida com os principais atos, né? Então, assim, eu botei, tem outras coisas ali, mas eu botei os principais atos. Na cidade, a gente tem as exposições de políticas públicas, tem os eventos da prefeitura, tem inaugurações, manutenção de obra que tem que fazer, novas obras, legislação parte da legislação, gestão de crise e emergência, como teve lá, tem no Rio muito enchente, né? E deslizamento de terra e tal. Então, você tem mais ou menos essas coisas aqui. Como cada perfil vai lidar com cada os principais atos do, e ações do entorno do, do legislativo? Então, é legal saber como é que um técnico ele vai lidar com exposição de política pública? Vai explicar tecnicamente? Uh, vai dar gráficos? Vai dar números? Né, vai dar resultado? Como é que um populista vai explicar a mesma coisa? Não vai dar dado nenhum. Vai dar dados nenhum. Ele vai falar né, que tem que ser feito, porque o, o fulano de tal sofre quando não está sendo feito, entendeu? Como é que um, um missionário ele vai lidar com uma questão de evento? Né? Como é que o missionário lida com a questão de evento? É diferente do do visionário. O missionário vai, meu Deus, mas é. Essa minha vida, nada de fácil de político. Né? Esse evento daqui, ele. É importante, tá? Como é que o visionário vai lidar, né? Ah, dependendo do evento, obviamente, o conteúdo do evento, né? Ele vai falar, sempre vai ter uma perspectiva futura, sempre naquilo lá. O missionário vai ver sempre uma pesquisa, uma perspectiva de sacrifício. Então, qual é o perfil, né? Aí eu já teria que, isso não dá para identificar só aqui olhando. Terei que, a que, teria que conversar, fazer perguntas, entender qual é o perfil que ele tem. Ele chama de perfil técnico. Por que, que isso é importante? Porque cada ato e ação do entorno que vai ter, a gente pode definir, a partir da identificação do, do, da formação da imagem, o que, que o nosso parlamentar é. Ele é mais relador, é mais técnico, é mais visionário, é mais realizador? Então, dependendo do perfil, a gente já começa a programar o que pode ser feito de foto, de vídeo, de fala. Fica mais fácil de programar. Entendeu? De planejar. Então, a questão de imagem. Aí, o que que, outra, outra camada de condição de imagem. Você vai entender qual é o perfil dele. É zelador, é missionário, é técnico, é populista, é realizador. E depois tem que entender também quais são os, os arquétipos políticos né, que são muito falados. Tem quatro arquétipos principais. Então, você tem o líder-herói. A gente, obviamente, bota exemplos de presidentes aí, né? só que isso faz parte, é inerente de cada pessoa. Né? Então, identificar a imagem técnica, depois identificar o o arquétipo. Isso tudo vai ajudar na construção de fazer foto, gente, fazer imagem. Depois eu mando, o é só falar comigo que eu mando para vocês o slide. Então, o perfil, o primeiro arquétipo o líder herói, né? A Dilma no primeiro primeiro mandato, né? Tinha a comunicação do Coração Valente, né? Aquela mulher que participou de, não sei quê, do sequestro de não sei quem, né? O Colo, o Colo dava entrevista correndo, né? Nossa, que homem viril, <laughs> dando entrevista correndo, né, para os jornalistas. Meu Deus, que herói, né? Uh, o, o Obama também, tá, né, nós, nós podemos, né? Aquela coisa de galera vem atrás de mim, nós vamos, ah, quase um Vingador, né? E obviamente o Bolsonaro. A imagem fala para si só. Pegou um, um tripé fazendo de arma, né? É o líderes dos heróis. Líder paternalista. Engraçado que olha como se dá para fazer um reposicionamento de imagem poderoso. A Dilma é o um exemplo disso. Ela saiu de um arquétipo intencionalmente e foi para outro arquétipo. Lá na, na, na reeleição, ela mudou completamente a imagem dela. Foi para a mãe, né? E intencionalmente Lula trabalhou isso. A mãe do PAC mudou o arquétipo. Por, por estratégia. Ela tirava fotos com o netinho, mudou o cabelo, né? mudou a roupa. ela, ela no, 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 no discurso de posse, ela chegou no carro com a filha e a neta. Saiu totalmente do coração valente para a mãe do PAC. Né? Getúlio. E o líder Charme. Exemplos aqui, né? Kubitschek, o Macron, o JK. Não necessariamente o cara tem que ser bonito para ser charme. Não é disso. Tá? Nada a ver. É o estilo. É o estilo. É o jeito. É como. Ok? Você tem o líder charme, que é aquele cara que é, é aquele sabonete, é aquele. Não, não diz não para nada. É né? o arquétipo do sedutor. Sedutor não é apenas sexualmente falando. Você tem uma pessoa sedutora, aquela pessoa que ela. As pessoas or orbitam em volta dela como se fosse a gravidade. Tem muito político que é assim. Né, que é um sol e tal. É o charme. É o líder charme. <laughs> Transita entre charme. Eu não sei como é que é na, na, nas interações, mas se for brabo é charme e herói. Se não for brabo, é o charme. <laughs> e o líder das massas o exemplo melhor para entender é o Lula, obviamente, já é que foto. Né? E eu, o Mujica, né, aquele que é só mesmo vindo do povo, pelo povo, para o povo, para o povo, meu povo, minhas povas. Olha o reposicionamento de imagem. Olha o reposicionamento de imagem, cara. Do, como o Brizola dizia, do sapo barbudo, radical, comunista, para o homem que se entendeu, né, teoricamente, com o mercado, com os liberais. Foi necessário fazer essa transição. Mas necessário fazer essa transição para que, da imagem, para que ele conseguisse atingir o número de votos que estava faltando na época do Sapo Barbudo. É, o que elege um presidente normalmente são 60 milhões de votos, a média. Como o Sapo Barbudo não tinha 60 milhões de votos. Não tinha. Aí ele pegou aquele, aqueles, né, aquele percentual que tinha do Sapo Barbudo e acoplou, acrescentou o voto de confiança que os liberais deram. Em 2002. Eleito. Olha, mas olha a imagem, não é só roupa, né, gente? É uma construção de um monte de coisa. A de uma mesma coisa. Com a reposicionamento. Então vamos lá, dica, né? Dica dos, dos arquétipos em imagem técnica. Normalmente, quem tem o arquétipo de herói charme, você é para ajudar já na construção de foto, de vídeo, de fala. tá? Como que a gente vai construir imagem, gente? Foto, fala. Porque os arquétipos e os perfis, eles falam de maneira diferente, e passa essa percepção. tá? Então, assim, ó, quem é mais herói e charme, normalmente ele tem o perfil técnico mais visionário, realizador ou técnico. Isso não é uma regra, mas é normalmente. tá? Quem é mais paternalista de massa, normalmente é mais populista, missionário e zelador. E você vê ali que tem uma divisão de direita e esquerda ali, né? Normalmente os políticos mais de direita são mais heróis e charme. E portanto, talvez mais visionários, realizador e técnico. E os de esquerda são mais paternalistas e massa. Portanto, tecnicamente mais populistas, missionários e zeladores. Já, já é uma divisão para ajudar quem é o meu parlamentar. Como que a gente vai se posicionar nas fotos, nas falas, nos vídeos, entendeu? Como construir isso aqui? Vamos lá. Gestos, como eu já falei, gesto, expressão, roupa, ato natural do arquétipo no momento. Deixa eu mostrar aqui. Vamos lá. Ó, olha só que legal. Obama. Ai, ah, dado, mas eu não tenho fotógrafo do Obama. Não é para ter o fotógrafo do Obama, é para é pegar a ideia. Que eu acho que o Obama é a melhor, o melhor case de construção de imagem da história política. Olha isso, que legal. Então você tem ali fotos para o dia a dia. tá? Você acha que isso tudo é sem querer, gente? Pelo amor de Deus, você acha que é sem querer? Essas imagens capturadas assim, pô, meu, poxa, mas o fotógrafo está muito atento. É todo mundo junto. É um fotógrafo. Né, que é especialista nisso, com o próprio Obama que também é especialista em construção de imagem. Olha que fotos incríveis. No dia a dia, ele chegou na sala branca, né? Aí tem uma criança ali, filho de algum parlamentar ali amigo, ele a criança comentou do cabelo dele, ele bateu ali, a, a criança botar a mão, aí pum. Foi sem querer essa imagem. Ah, meu Deus. Aí aquela ali, ó, olha que homem simples, né? Que homem interessante, que charme, ó. Ele está passando aí no corredor da Casa Branca e Cumprimentou o cara que está limpando o chão. Oh, mas que coisa... Que momento que o cara pegou, né? Ó, olha isso aqui, gente. O líder máximo do mundo ocidental, deitado no chão da Casa Branca com uma criança. Isso é incrível. Isso é construído, isso é de propósito. Olha que foto maravilhosa. Tá, tudo está querendo passar uma percepção, uma mensagem. Olha isso, que incrível. Olha ali a outra foto sendo passada. Uma funcionária da Casa Branca, nem aí para ele, ou seja, é um cara acessível, um cara que, né, não bota medo em ninguém. Tá ali testando uma tecnologia e tal, tranquilão na Casa Branca. Ó. Você acha que aquela foto ali não gerou uma fotinha posada, aquela fotinha todo mundo abraçadinho assim, ó? Sim. Mas antes ou depois da foto, você tem um momento, olha que momento, olha que agenda dentro de uma agenda, pegar o seu parlamentar, se você tem essa, essa essa, esse objetivo foi planejado que a construção da imagem é passar a percepção para o público de que o seu parlamentar ele é cuidadoso com os seus colegas né que ele é é obviamente isso reverbera na população se ele cuida dos colegas ele vai cuidar de mim olha só que legal pegou ele ali ajeitando a gravata do parlamentar que coisa maravilhosa momento de descontração olha no salão da casa branca tá matando uma mosca ali com o jornal isso tudo é intencional gente Correndo com as crianças na Casa Branca. Dizem que essa foto é uma das que ele, que ele, que ele mais gosta, da, brincando com o filho de um parlamentar lá, de Homem-Aranha, pediu que foi pego e tal. É um homem das crianças, né? Que maravilha. Olha o detalhe. Aquela foto ali, né? Tá frio. Todos os homens no ambiente ficaram com seus com seus paletós. Só que tá frio, ele é o único ali, ó. é um herói, né? Salvou a Michelle do frio e botou o casaco nela num mato heróico. Que homem, meu Deus! Né? Gente, essa foto passa muita coisa. E é uma coisa simples de fazer. Isso é, isso é só pensar antes, né? Por que, que eu estou mostrando isso aqui? Você pensa antes, gente, qual o arquétipo do parlamentar, qual é a imagem técnica que se, que cabe mais, e dentro do arquétipo da imagem técnica, comece a pensar. Aí você pega a agenda do dia, fala: ó, ele vai num evento, vai numa inauguração. Pega uma agenda do dia. E faz uma agenda para o parlamentar de uma imagem dessa que seja. Mas tem que. É porque ali é o Obama, pode ser diferente do parlamentar de vocês. Então você tem que ver, a partir do, do arquétipo e da construção técnica, que foto cabe para aquele evento da agenda do dia. Não é difícil. Tem que planejar, isso tudo é planejamento. Olha só, despachando, sem gravata, sem paletó. O que ele quer passar com aquela imagem ali, né? A única foto olhando para a câmera, a única fazendo careta, ah, que bonitinho, junto com a, com a adolescente ali. Olha lá, mostra é né, um brincalhão, ó, tá brincando ali. O amigo está se pesando e está botando mais peso ali no negócio. Olha que leveza de contração. Aí nas até aqui é dia a dia, ó, as adversidades. Como que você lida com a imagem na adversidade? Teve enchente em Santos, morreu gente. Teve coisa, aconteceu algum problema, acidente no, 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 no trem, adversidade. Como é que você lida com isso? Claro que aquela foto ali tem um mega né, fotógrafo fazendo. Só que não é essa a questão. O o charme, o herói, ele lida com o sofrimento sozinho, ele é um protagonista. Então, se o nosso parlamentar, ele tem o, ele tem o estilo charme herói, se ele for lidar com alguma adversidade aqui, é ele sofrendo sozinho. Uma imagem dessa vale. Entende? Teve algum problema ali, uma cena de crime, sei lá, e está ali no chão, abaixado, pegando, deve ter sido um refugiado, que chegou e se afogou. Alguma coisa assim. Sofrendo sozinho na adversidade. A adversidade, tá, um evento em, em homenagem a Pio Harba, aquele lá. né? Olha o detalhe dessa foto, o enterro de algum militar, em uma das milhões de guerras que os Estados Unidos tá envolvido. Qual é o detalhe daquela foto ali, gente, que faz a foto ser diferente? No funeral? Quem percebeu aí? Qual o detalhe? Não. Não. Aguardando, não. Devando, não. É um detalhe, gente, é um detalhe que faz uma diferença surreal. Ele tá de mão dada com a Hillary. Olha o detalhe da foto é esse tá ruim aqui né ele tá é, tá, tá escuro tá escura é. é é tá ruim porque tem um carro atrás mas o detalhe da foto é esse é o um momento de enterro isso é uma quebra de protocolo ele tá de mão dada com a mulher que tá do lado dele que sensibilidade Vê isso dele então são detalhes olha que faz uma diferença brutal adversidade ainda Ó, abraço né e tal não, não tá ele não tá olhando para a câmera o que o Obama menos fazer, é olhar para a câmera Entendeu? Ali foi na captura do Bin Laden. Ó, o chefe do general ali, né, na cadeira de, na sala de crise. Ele com, com uma jaqueta de, de sala de crise, sentado ali do lado do cara, olhando, todo mundo apreensivo. Com pessoas. Claro que aquela fotinha ali, ele com o Clinton, com o Bush, gerou aquela foto posada. Só que olha que maravilha, que momento de, de, de leveza. Do charme, que charme, né? Que charme. Todo mundo sorrindo. Todo mundo, todo dia, tem a oportunidade de fazer uma foto dessa. Todo dia. Porque o parlamentar de vocês, o vereador, sai todo dia para a rua. Todo dia ele encontra pessoas. Todo dia tem uma chance de fazer uma foto dessa com pessoas. Ele fazendo uma brincadeira, uma pose. A, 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 o momento mais importante de foto com pessoas é o antes e o depois. Não é a foto com as pessoas. Olha que imagem que passa. Qual é a dificuldade de fazer isso? É só ficar atento quem está com a câmera. Entendeu? Ó, com pessoas, aquela foto ali no bar, ali, gerou aquela fotinha, todo mundo posado olhando pra câmera. Mas olha que legal, o líder principal do mundo ocidental pulando um balcão de restaurante. Aquela foto ali com os religiosos também, não tem ninguém posando, estão lá oh, orando a Deus no céu ali, ó. só. Ali também tem um, um trabalho né, espetacular, só ele está na luz, pegou a, luz, a mão iluminada. Ali. Esse fotógrafo custa alguns milhões, né? Mas não é isso a, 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 a ideia. Ó, a foto posada. A foto posada. O mais interessante para passar a imagem é o cara fazendo gracinha com ele. Olha ah, que legal! Olha o pé na mesa do salão oval. Que outro presidente americano vocês viram com o pé na mesa do salão oval? Nenhum. Isso é absolutamente intencional, de propósito. Eu vou botar o pé na mesa. Sabe o que o Obama queria passar com isso aí? Para mim tá muito fácil ser presidente dos Estados Unidos. Tá leve, tá mole. Ah, eu despacho sem gravata, eu boto pé na mesa. que Para mim, eu domino essa atividade. Esse que ele queria passar. A pressão de ser o primeiro presidente negro dos Estados Unidos era, era muita. Então, isso também aliviava isso, entendeu? Não vamos... Se ele aparecesse sempre formal, essa pressão iria se voltar contra ele. Então, ele foi para o lado de escrachar tudo. Exatamente, não ficou engessado. Foto no chão, cara, com uma criança da Casa Branca, com o pé na mesa. Pena... Gente, vocês têm noção do quanto isso é, é disruptivo? Isso é, é o líder do mundo ocidental, com o pé na mesa. Pô! Entendeu? Isso é fantástico, essa imagem. Ó, ali, ó, como é que ele despacha com o vício dele, sentado, com o pé na mesa. Tem muitas fotos com o pé na mesa. Isso é proposital. Quem manda aqui sou eu. E tá fácil. Tá tranquilo ser negro. Primeiro, primeiro presidente negro dos Estados Unidos. Tranquilão, pô. Vocês estão se portando com isso? Eu não, eu tô com o pé na mesa aqui, ó. Com pessoas, sempre um momento antes, um momento depois. Ó, brincando. O cara deve ser brincalhão pra caramba. Chega nos lugares, ele brincando, pega esses momentos de foto, ele brincando com o pessoal, mexendo e tal. Se o objetivo for passar leveza, se o objetivo for passar, porque ele é, milita, ele é, ele é policial, né, for passar outra coisa, cuidado, segura essas imagens assim, brincando. É diferente, já é outra estratégia. Faz uma imagem mais dele, mais formal, entendeu? O informal, o ambiente informal, olha como é que usa bem o espaço. Ó, chegou ali, né, só é um submarino, sei lá, sentou na cadeira e tal, está ali olhando pela janela foto. Está usando bem o espaço. Olha como é que usa bem o espaço. Foi lá no palco, pegar tudo, isso aí o fotógrafo tem que estar atento. O informal, sem roupa de, né, de trabalho e tal, ó. informal, usando bem o espaço. Foi lá, fez uma graça com os pescadores e tal, aqui dentro de um evento, né, cantou e tal. Informal. Entendeu? Informal, sem, ó, tá, tá uma reza, protegendo as mulheres da chuva. O formal, eu não saio da chuva, pode chover canivete, eu sou presidente, sou forte, entendeu? Olha o detalhe no formal, ó, valorizando a mulher, valorização das mulheres. <laughs> Olha lá, formal. Olha que imagem essa da chuva, né? Quando chove, é uma oportunidade de fazer umas imagens interessantes, viu? Interessante, porque mostra garra, resiliência, tá? Formal, no ambiente formal vai ter uma, uma coisa, ele brincando, mexendo com alguém, todo mundo rindo dele e tal, entendeu? Então assim, análise do Obama, a imagem sempre passando mensagem, sempre, não tem nenhuma foto, tem nenhuma foto que o Obama fez que não passasse uma mensagem, através de ações e gestos, apontando, abraçando, abaixando, sorrindo, levantando a perna, sempre tem uma ação e um gesto, Entendeu? Ações buscando criar percepção, escolhida previamente. Você vai num evento, você já definiu com é a imagem que quer passar, você vê o que tem de acessório e recurso no local e monta uma agenda de uma foto totalmente disruptiva em cima disso. Ações buscando criar percepção, tem que escolher previamente. O que você quer passar? Simplicidade? Autenticidade? É um cara da família? É um cara da segurança? Tem que escolher antes o que quer passar e usar tudo que tem a favor para isso. Tanto desde o corpo, da roupa, do ambiente, do evento, das pessoas que estão lá, entendeu? Isso tem que, tem que criar. Aí o arquétipo dele é o herói e charme, a predominância. A imagem técnica do Obama é visionário, né? É sempre assim, tudo muito fácil, é um cara que está vendo a frente. né? Então tem, tem que escolher antes. Antes você escolhe o arquétipo é qual, a imagem técnica é qual. Mediante isso, o que eu quero passar? Qual é a percepção que eu quero passar? E aí você vai programar as ações e os gestos. Tá? Construção da estratégia define imagem técnica, percepções gerais de valores e características. Quais são os valores? Qual é a característica que quer passar? Quer passar uma certa agressividade? É, é talvez possa ser estratégico. Quer passar uma candura? Uma? Quer passar uma, uma tranquilidade? Tem que tem que ver o que quer passar, gente. Tá? Principais arquétipos. Roupa previamente intencional para ajudar na percepção. Então, ó. Aí tem até. Eu fiz até mastiguei o negócio para vocês, cara. Que ó. Dia a dia. As circunstâncias, né? O herói charme, o herói charme, ele é sempre o protagonista. Como que você faz a imagem? Como é que o protagonista aparece? É ele é o foco sempre, tá? Então assim, ó, dia a dia, valorize pessoas menores. Tem até algumas dicas ali. Roupa sempre confortável. O dia a dia, uma roupa um degrau abaixo do necessário do evento. Criança anterior, Dia a dia ali para o protagonista, traz uma leveza igual Obama, de bem com a vida. Uh, dia a dia, no formal. No formal, bota sempre no foto no local de destaque à autoridade. Vai para um evento formal, tem um púlpito, tem que ter uma foto dele perto do púlpito, de alguma forma. Vai, vai passar, é um local de destaque. Roupa formal, no formal é legal botar a família. Família. Né? E aquele meio sentido de sacrifício. Ainda no, no protagonista, né, no, no Herói Charme. E, ó, informal. Você vê que lembra que o Obama no informal tinha muita gentileza, né? Gentileza com as pessoas, com as mulheres e tal, pediu ajuda na sair do palco. A roupa, né? No informal, uma roupa sempre diferente. Ele na praia lá, vendo o negócio do pescador, ele tava com uma, uma jaqueta de frio. No na, na captura do Bin Laden, ele tava com uma, aquela jaqueta anticrise. Então, no informal, sempre uma roupa diferente. Locais inusitados, ele na. Ele, na no submarino, ele estava sentado no, no negócio, na, na cadeira, acho que do, do, do comandante, sei lá, entendeu? Então, no informal, busca um local inusitado. Chegou, tem um local isolado no evento, é aquele local ali que eu vou fazer uma imagem. Nas, nas adversidades, gesto delicado sempre, um gesto de gentileza, lembra dele dando a mão para Hillary no funeral? Desconstrução total. adversidade, o nosso protagonista sofre sozinho, ele se desconstrói, abaixado, abaixado as roupas meio né, bagunçada ele debruçado em algum lugar. Tristeza pessoal. A tristeza para o protagonista é pessoal. Aí, para terminar, a, nas circunstâncias, o pai e a mãe né, o do, do das massas, o arquétipo pai e mãe, ele não é mais protagonista. Quem tem o arquétipo mais provedor, pai e mãe, é provedor. Né? A mãe do pai, que ele é provedora ela não é mais a heroína que sequestra o diplomata, entendeu? Esse isso é pro herói que sequestra o diplomata. Depois que ela mudou a imagem dela, ela é mãe do que Ela não faz mais essas loucuras. Então ela é provedora. Então no dia a dia, roupa também um grau abaixo, sempre foto trabalhando duro. Já é totalmente diferente do Obama. Já é diferente para ele. Não sei se serve. Tem que ter que analisar. Já é não, pai, pai e mãe das massas. É aquele é o perfil esquerdista, perfil do Lula. Então trabalha, trabalho duro, preocupado. O que, que o pai e a mãe tá sempre, gente? Depois que uma criança nasce. Você nunca mais dorme. Fiz como o pai falou para mim depois que você nasceu nunca mais eu dormi. Então o pai e a mãe estão sempre preocupados, né? Então a preocupação tem... faz a foto do pai, da mãe, das coisas, líder de massa, sempre preocupado. Vai passar a percepção importante que ele está preocupado, né? No dia a dia do trabalho. Referência das raízes, né? O homem que vem das massas e tal tem que estar sempre ali, né? O zico que veio de Quintino não pode estar só na barra ali. Vai em Quintino a vezes, tirar uma foto, né? O Ronaldo fenômeno que veio lá da São Cristóvão e tal ali, entendeu? Então essa galera da, da esquerda e o, o, o pai, a mãe das massas tem que estar sempre fazendo uma referência das raízes, dia a dia, uh, reparando e ajeitando coisas. É coisa de mãe, né? tá sempre ali ajeitando, ajeita a gravata, ajeita a, a louça, ajeita não sei o que. É mesma coisa. Tá aqui, ó. Pega uma imagem dele quando chegar se, se, se o parlamentar de vocês é assim. Ele ajeitando aqui ó, o copo de água e tal. A preocupação, o detalhe, cuidado com os detalhes, né? O provedor, né? O pai e mãe no formal, local de autoridade com o povo. Quem é das massas tem que ter foto com o povo sempre. Já é diferente do do herói do charme. É menos foto com o povo. São momentos estratégicos. É mais ele é o protagonista, o herói charme. O pai e mãe e massa, ele é com, tá com a galera, tá sempre envolvido com gente O povo, subindo ele jogando ele para o alto, entendeu? Então, no formal, sempre com, com o povo dele, com os defendidos também, né, o pessoal que ele representa, e está sempre preocupado com alguém, fazer uma quebra de padrão. Pega uma imagem dele, sabe, olhando profundamente no olho de alguém. Tinha uma foto que eu vi, eu até botando nesse slide como, como exemplo, de uma enchente que teve lá em Petrópolis, uma foto incrível do Claudio Castro, o governador, ele é abraçado com um cara, assim, ó, olhando pro, meio que para o alto, assim. Tiraram uma foto, cara, nossa senhora, incrível, de um momento de crise. Então, assim, sempre preocupado com alguém. Dá para fazer essas fotos. É né? uma quebra de padrão. Pega a foto abraçada ou dando um, um consolo para alguém, alguma coisa assim. No informal, é totalmente diferente do, do protagonista. No informal, olha é, Aí, no informal, quando está numa situação informal, ele é mais acolhedor. Tem um tom mais professoral, é mais empático e mostra mais alegria no ambiente. O nosso pai e nossa mãe, quando eles estão... Trabalhando, eles estão sérios, né? Sempre passa a imagem, né? O pai e a mãe normalmente passa a imagem de seriedade quando tá no informal, tá no churrasco da família. O pai e a mãe eles se mostram mais soltos, mais alegres, né? É a mesma lógica, tá? E nas adversidades, o pessoal de esquerda, provedor, pai e mãe, mais acolhedor, ele aí ele sofre diferente do herói, o herói sofre sozinho, abaixado, né? Lá, aquela coisa. O provedor, o pai e a mãe, quando os seus têm problema, ele mostra a força. Aí ele tá em imagens de força, de acolhendo, de abraçando, de levantando, de incentivando, que é o que um pai e uma mãe faz, né? Quando o um filho está com problema, tá? Pessoal, é isso. Para a gente finalizar esse slide aí, ó. Fórmula da imagem política. Para finalizar. Imagem técnica. Que é aquela do, normalmente tem, né? mais os arquétipos, mais a agenda e as ações, aí vê as imagens que tem que captar dentro das agendas, comportamento, que é o comportamento você eleva ele vezes dois, com gestos, as expressões e as atitudes, dividido pelos canais de comunicação, que é Twitter, Facebook, Instagram e o que mais tiver, com o tempo que tem para trabalhar. Né? É igual, isso tudo aí somado é igual ao a percepção para as pessoas. Vai passar uma percepção. Tem que definir antes qual é que você quer. É simples, é forte, é seguro, é autêntico, é empático e bababá, tem uma lista de características aí a serem definidas. Então, essa é a fórmula da imagem. Ok? Dúvidas, para a gente finalizar. Que horas são? Conseguimos acabar cinco certinho. É longo, né? O assunto, hein? Né? Deu para dar uma... Deu para dar uma pincelada boa. Faz alguma coisa, gente. Acabou, fim. <laughs> ah. é, é complexo, é por isso que, eu, é que a gente existe. <laughs> Cara, esse foi o mais esmiuçado que eu consegui fazer. Que é que você vem esmiuçando assim, ó. Complexo. Então, aí...